Essa aqui é minha esposa, Adriana. É, olha que bom. Ai, que cheirosa. De flor no cabelo. Vitinho, vai deitar lá. Vai deitar lá no sacaninho. Ele é bonzinho. É, ele não pode sair na rua. Ai, que raça que ele é, Dani. Não deixa ele sair, amor. Vem aqui. Pode sair, né? Vem aqui. É, olha lá, como é que é o nome dele? Piti. Ai, Piti. Piti. Vamos entrar pra atrapalhar. Ai, que lindo. É, só por dentro de casa, danadinho, é. Muito lindo! Ele não pode repor de carro. Eu de carro já penso que é o dono dele, que não chegou ainda, né? Trabalha, né? Então ele... Eu fico com saudade. Nossa, mas ele pode ter moto passando. E já fica gritando e arranhando. Aí o dono dele chega, vai lá pro sofá e fica correndo pra cá, pra dentro da casa, que é o prazer dele. Que lindo. Ele chega, pega ele no colo e conversa com ele. É desse jeito. Né, Piti? Então você fica apavorado aí. Vem, Piti. Vem com a tia. Tudo bom, não, Judite? Tudo. Nem cumprimentou o senhor. Nem cumprimentou, né? Não. Vamos, eu vou cumprimentar lá. Não, mas você tem que ficar aqui onde eu tô. Ai, que beleza que você veio também. É. Ai, queria conhecer você. Eu queria muito que ela veio. Tudo. Bom dia, dona Judite. Bom dia. Prazer em revê-la, viu? Amém. Ai, beleza. Ai, que lindo. Vamos continuar a nossa conversa hoje? Aham. Vamos? Olha lá, ó. Ela vai fazer pergunta também, viu? Eu vou também. Pode fazer. Por isso que eu trouxe, porque assim, às vezes tem pergunta que só mulher que lembra de fazer, né? Isso. Porque o homem já vem. É com nós mesmo, né? É com nós mesmo. Que onde bom. Que nós vamos sentar? Tem fogão de lenha aceso hoje? Tem nada. É só acender. Então só acender? Tá, só riscar o fósforo ali já tá o fogareiro. Então tá bom. Vamos lá então. Entra. Ai, o vento tá uma ventaninha aqui hoje. Ah, onde ventou aqui? Eu tenho até coisa de flor por dentro de casa aqui. As coisas, desculpe, viu? Opa. Mas. Não, imagina. Aí, a nossa casa também é de roça. E daí eu pego, tá ventania hoje, nossa vida. Você nunca vem pra cá, bem? Nunca vem pra cá? Não, ela mora aqui. Não, a gente mora pra cá. Mas aqui assim, no bairrinho aqui? Não, eu não conhecia essa entrada aqui que vem muito bonito aqui. É. A gente já morou em Santa Bárbara aqui. Mano. Ai, que legal, morou. Gente. Que legal. Isso aqui é o tocinho? O que é isso aqui, dona Judite? É, tocinho de porco. É. Tocinho de porco, né? Olha o salézinho dela, que bonitinho ali. Eu preciso que desligue o rádio antes que seja tarde, porque daí às vezes a música entra. Aí eles não deixam nós publicar o vídeo. E o Piti vai junto, né, meu amor? Quer mostrar a casa primeiro? Vamos mostrar a casa dela. Vou. Meu quarto é que grande, não é, que lindo. Não é bem arrumado, sabe? Parece casa, tem criança, mas não tem criança ainda. É pra você, tem os adultos mesmo aí, ó. É tudo assim, aqui é meu quarto, né? Ó, cheio das suas bijuterias, dos seus enfeites. É, escolar, é tudo pra fora do guarda-roupa. Igual eu, adoro. Pendurado, via coisa de esmalte. Adriana também é assim. Eu só não uso esmalte, essas coisas eu não uso, porque eu tenho alergia, eu não posso usar. É, eu posso usar tudo. Ah, que bom, né? Tô vendo sua mão, que linda aí, ó. Não, ela anda sempre assim, amor. Ela anda direto. É linda. Eu adoro pulseira, brinco, adoro. Mas maquiagem e esmalte não posso. Minha filha também gosta das coisas, mas não pode usar. Ai, que nem eu. Vai mal pra ela, tá? É. Usa, né? Olha quanto colar, tá é lindo. É tudo aí, é tudo. Ô, Deus. Olha lá a foto do nome do Becerro de Padre Alexandre de Campos. Ah, adivinha quem é, né? É o Padre Alexandre de Campos. A imagem da Nossa Senhora. O Padre Bonitão, né? É. A imagem da Nossa Senhora Aparecida minha lá. Que não pode faltar. Aí o padre. E o que é isso ali amarrado ali na rendinha da Nossa Senhora? Aqui? Parece uma semente. Ah, aqui, isso aqui? É. Tem menino Jesus e o pai. Não, esse aqui. Esse aqui. Ah, duas fitinhas. Ah, a senhora adora enfeitar tudo. Mas né? É pra fazer pedido, não é? Então, aí, né? Até eu gosto de manter essas coisinhas. Tudo. Olha lá, meu santo. Aquela tem um colar. Nossa, na cama também, tudo amarrado. Tudo amarrado. Na cama lá. Tá amarrado. Esse aqui nunca vi. Lá, tudo colado. Mão poderosa, a mão poderosa. Que bonito. Eu nunca vi esse. Divino Pai Eterno. Nosso Senhor. Que lindo. E ela, todos os meus colares, o que eu não uso, já põe lá e lá fica. Lá. Aqui tem uns perfumes. Se não tá enfeitando a senhora, tá enfeitando a casa, né? Eu tenho meus perfumes aqui. Ah, isso eu gosto, né? É bom, né? Eu adoro os perfumes. Não, mas ela tem um marido chato que não gosta muito. É, aí eu tenho que achar perfume que não incomoda, que incomoda ele. Então, aí, tem perfume, nem abri até agora. Aqui, ó. Olha.
Nossa! Ah, e nem quanto aberto, creme nem também, Tati? Nem aberto agora o primeiro perfume, nem foi aberto agora. Do Boticário, eu adoro é o Boticário. Bom essa marca, né? Então, um monte de creme, você gosta de... Você então, é bem vaidosa, né? Eu gosto dessas coisas, sabe? Então, eu pego, sabe o que eu faço? Eu pego e falo assim, aí eu compro, antes de acabar, eu compro outro, né? Esse aqui me viu de um shampoo, nem usei ainda. E... Aqui tem também, desculpa, tá? Tem umas coisas aqui também. Ela gosta de mostrar. Nossa, tem enfeite pra todo canto, hein? Tem os colares, tem... É. Aí, tem colar aqui, ó. Nossa, que poderoso cinto, esse cinto. É muita coisa aiada, né? Então, que negócio. Ah, quando eu vier aqui de novo, eu vou trazer presente pra senhora, que eu já sei que a senhora gosta. Vou trazer enfeite. Ah, já sabe. Então eu vou colar, dar também. Colar, brinco. Também tem que dar também pra você. Não, não tem que dar nada. Não. Eu que vou trazer pra aí, senhora. Então, aí eu tenho aí, ó, meus brinquinhos pendurados aqui. Ah, que lindo. Dos grampinhos, olha. Os grampinhos de cabelo. Tudo colorido. É. Ô, dona Judite, como que a senhora faz de manhã? A senhora já sabe a roupa que a senhora vai colocar ou a senhora vai caçando, assim, as coisas, olhando e... Ó, eu olho lá meu guarda-roupa. Opa! Ah. Aqui, olha aqui. Eu abro meu guarda-roupa. Aqui, ó. Aqui eu olho, né? Ah. Aqui, ó. Quer ver? Ó. Ali, ó. Aí a senhora olha e decide na hora, assim. Aí eu decido. Ah, não sei se eu visto esse. A Deus sai de casa, já tem a Deus sai de casa, né? É tudo assim, não é roupa assim. É granfina, mas é a que a gente gosta de usar, né? Mas é bonita, vistosa, então, né? Então, pega aquele outro ali que o senhor vê, ou você vê. Abre o outro também. Ela aqui, adora mas mostrar. Mas é tudo, sabe, não é bem arrumado, é tudo bem. Aí, ó, tem minhas coisas aqui, lá, meus calçados, ali, ó. Ô, dona Judite, mas a senhora coloca a roupa, olha no espelho, se não tiver bom, a senhora troca? Aí troca de novo. Ah! Se der tempo de tomar o ônibus, eu troco de novo. Se der o tempo do ônibus, a senhora troca. É. Aí troca. Aqui, ó, olha. Olha quanta roupa. Ai, que vestido. Roupa chique, hein? Tudo vestido, é vestido. Tudo aí, cheio das cores, né? Vestido, é. Aí, ó. Blusa e moletom pra frio. E, então, né? A gente... Aqui tem também... Tem escolha, né? É. Aqui, ó. Tem um pouco também, um chapéu, meus cobertores. Ah, o chapéu. Aí, meu chapéu. A senhora tá andando de chapéu agora? É, tô andando, quando dá o sol quente, eu ponho meu chapéu. Pra proteger o rosto, aí, né? Aqui, ó. Ponho meu chapéu. Olha que chapéu lindo. É. Lindo, lindo. Então, aí eu tenho minhas coisas, né? Não é as coisas assim, o grafito, mas a gente aí, minha cama também sempre assim, com enfeitinho nela. Ai, você dizer que nem eu gosto, menino. Sabe que a minha mãe, bem, minha mãe adorava essas coisas, sabe? É. Mas são quatro irmãs, só eu das quatro, só eu que gosto dessas coisas, minhas irmãs. Eles colocaram, colocam o lojinho no braço, tá exposto até para São Paulo. Que as três moram em São José, e eu moro aqui na roça, né? Já há muito tempo. E eles vêm aqui, eles falam, né? E eles não gostam dessas coisas, né? Eu, olha aqui, coisas. Eu que nem a senhora. Olha aqui, ó, olha aqui. Tudo igual, olha aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Muito bom, né? Então, aqui tem também umas coisas. Eu vou mostrar um negocinho pra você, rapidinho, né? Tá bom. Ah, hoje você não fica. Olha aqui. Esse aqui é o meu anel. Ah, olha aqui, ó, meus anéis aqui. Minha pulseira, ó, olha, minha pulseira. Nossa, que lindo. Olha anel. Aqui, gente, que coisa mais linda. Aí você gostaria, na escolhe pra você que serve pra você. Sério? Pode escolher, sério. O meu dedo é muito grande. Ah, o meu também é, bem. Aí o meu, ó, esses meus aqui, a semana inteira com ela. Aí ela lava minhas pavés. Eu posso mesmo? Não vai fazer falta pra senhora? Não, pode escolher à vontade, posso escolher. Pode eu escolher. Esse aqui. Pode escolher, que você gosta, bem. Aqui, tá tudo aí, feio. E tem uma bolsa ali que eu tenho mais. Quero. E tem outra bolsa ali que tem mais. Tem mais ainda? Tem mais qual um negócio que você escolheu, cola. Mano? Esse aqui? Aí. Olha. Serviu pra você? Serviu. Você gostaria? Pode ficar pra você. Eu bem. Quero. Ah, pode ficar ai, pra você. Ai, meu Deus. Ai. Que bom, pode adorei, ficar. Adorei. Eu sabia que você ia gostar dela, por isso que eu vou lá pra você vir aqui. Meu Deus, que visita, que linda visita que eu recebi. Parece que a gente veio do mesmo planeta, que a gente gosta das coisas. Mas nós todos somos do Brasil. Não? É, Brasil, é Brasil. Não tem nenhum do Brasil, é, né? É, isso mesmo. É, tudo do Brasil. Isso mesmo. Ai, que linda. Ah. Nossa, adorei receber vocês aqui. Né? Nossa, que muito legal. Bom. Muito alegre. Eu gosto alegre, eu gosto de conversar. A senhora é muito alegre. Eu gosto de conversar. A senhora é muito alegre. Nossa. Amor, você sabe que foi ela que caçou eu pra fazer o vídeo, né? É mesmo? Não fui eu que cacei ela, é. Ela que veio, ficou sabendo. Batom, gente, ela sempre de batom.
Meu batom? Nossa, olha, você vê, tem as coisas. Tem babado batom. Aí eu tenho batom também. Você deixa eu ver seus batons. Eu uso brilho, eu não me acerto muito com batom. Você não gasta. Deixa eu ver seus batons. Quer ver? Aqui, tem meu batom aqui. Aqui é só os brinquinhos. Aqui os batons. Aqui tem batom. E a senhora põe todo dia? Acorda e já põe batom. Olha, eu levanto de manhã, cedo, né? É. Já pego o meu banheiro, lavo meu rosto, penteei meu cabelo. E já vem, já passo meu batom, se meu creme, adoro passar um creme. E já pôr os meus colares. Já fico assim, semana inteira. E pra dormir? Pra dormir? Ah, a senhora eu põe também os cremes? Eu ponho duas vezes por dia, né, o creme. É, então, batom. Muito tem, lindo. Aqui, olha, batom, olha. Como a senhora tem batom, Judite? Você gosta, bem? Ô, dona Judite. Ah, eu não me acerto com batom. Não acho tô, nada assim que combina com... comigo. Aí cedo eu roxo, roxo. Roxo. Que lindo. Mas a Adriana dorme com todas as coisas, dona Judite. Ah. Ela dorme tudo com esses penduricalhos. Beleza, tá, junto com, tá comigo, então. Vou pôr esse aqui. Faço. Pega o espelhinho, bem. Aqui, ó. Tem dois disso aí, bem. Olha que você gosta. Vai passar. Pronto, agora tá de batom também. Ai, que lindo. Aqui, olha no carinho o espelhinho. Espelhinho, desculpa. Vai ter no carinho o espelhinho. A senhora anda com o espelhinho na bolsa? Ando com o espelhinho e peixe. E vai retocar pra não deixar ficar sem? Eu saio, se tomo meu lanche pra ir fora de casa, já escovo meu dente e já fui no meu batom na bolsa. Ah! Jesus, eu preciso aprender com a senhora. Eu preciso aprender a arrumar um espelhinho, arrumar e ficar com o batom também. Nossa, é outra pessoa, amor. Então, o batom. Gostou, amor? Eu gostei, esse, né? Não sei se ele é na hora de beijar, como que é, né? Mas... Não, esse aqui já secou. Já ah, secou. Não fica aquela... Não, não fica melecado. É dois, né, que tem, você viu bem? Quer ver aqui, ó, aqui o outro aqui, ó. Aí esse aqui meu, minha parceira também. Nossa, hein? Poderosa. Essa é minha parceira. Essa aqui é poderosa, aí, ó. Ó, é minha parceira. Oi, deixa eu ver essa aí. Ó. É parceira. Essa é diferentona, ó. Aonde que a senhora compra essas coisas? Ah, bem, eu ganho muito. Ah, eu vou comprar uns lindos pra senhora também. Quero vir voltar aqui pra trazer. Ai, meu Deus, que beleza. É. Então eu também tenho que dar uma coisa pra você. Mas já deu? Aqui, a senhora já me deu anel. Oi, tudo bom? Bom dia. Mas já tem, gente. Aí, pode aparecer? Oi, tudo bom? Essa é Nora, né? Essa é minha Nora, velho. É. Érica, né? Érica. É minha Nora, essa aí. Olha que linda, então, que ela é igual. Ela que é, a gente tá com medo. É, minha esposa, aqui. Adriana, não apresentei. Que a gente, né? É muito igual, a gente é tudo igual. É, nós já estão trocando anel, batom. Ah, tudo bom. Ela gosta bastante. Então. Mas, ó, eu acho massa que ela se arruma toda, mas anda de tênis, olha lá. Tênis com meia. Olha aqui, o tênis combinando a cor, meu amor. É. Olha isso aqui. Eu não pensei no cadastro detalhe. Cadastro vermelho. Enfocadinho. Maravilhoso. Eu ponho enfeite até na perna, ó. É. Então eu ia fazer... Eu tava pensando em fazer a tatuagem. Oh! Aqui São Francisco faz. É, mas embargaram, não podia ser. Não, quem embargou? Embargaram. A família? Os filhos? Embargaram cortar cabelo. Sim, por quê? Ah, conta aí não quem pode foi, vai. Cabelo. Conta ai, quem vamos foi, sentar dona Judite. Eu tô achando. Eu tava cabelo, minhas irmãs têm o cabelo curtinho, né? Eu tenho minhas fotos aí, tudo cabelo meio curtinho. E agora, deixei crescer um pouco, né? Um pouco? É, crescer um pouco. Um pouco, o que muito, que a senhora, né, gosta? A senhora gosta curtinho ou gosta assim, comprido? Eu gosto assim, meio comprido, mas meu cabelo aí, ó. Meu cabelo é coisado meio. Eu pinto ele aí, ó. Não, seu cabelo tá lindo. Se a senhora gosta comprido, deixa comprido. É, então, é. Ué. Cada um que cuide seu cabelo, né? Quem quer curto, usa curto. Ah, o seu também é bonitinho, né? Com o cabelo dela, é. O meu tá crescendo. Bonitinho o cabelo dela. Tá crescendo. Você pinta também? Eu parei de pintar, não quero mais pintar. Não. Aqui, ó, branco crescendo, ó. Eu também. Não, eu quero deixar ele grisalho, mas comprido. Então, eu tenho uma foto com a minha mãe, sabe, no bar da minha mãe. Eu tinha mais ou menos um ano, máximo. Tá no braço da minha mãe. É. Meu cabelo era bem pretinho e as pontinhas meio roladinhas, né? E eu tô atrás dessa fotinha porque eu não encontrei ela ainda. Tá na casa de alguma cunhada, né? Então, eu queria saber pra você ver. Cabelo todo da vida, continua a tinta preta. Adoro tinta preta, né? Aí eu pego e gosto de pintar. Falei, que vem quando pinta 130, mas não pode ser 130. Não pode ser 130, não. Tem que ser bem menos, né? A gente tem que fazer o que a gente tem vontade de fazer. É verdade. Se a senhora gosta do cabelo comprido, se a senhora gosta de pintar seu cabelo, faça. É. Não tá fazendo mal pra ninguém. Não. Não é. Porque sabe o que, bem? Quando eu fui pintar o cabelo a primeira vez, foi feito o teste, né?
Pra ver se não fazia mal, se alergia. Alergia. Mas não tem isso aí. Eu posso usar lã, posso usar as coisas que eu sinto, as coisas no pescoço. Ó, essa aqui é a água de seca. Durmo com ele, durmo com o brinco nas orelhas. Com é brinco. Dentro, durmo com essa minha pulseira. Eu não tiro, minhas pulseiras só saem quando arrebenta. Se arrebentar, vai embora, mas vai eu embora. Não tiro pra nada. Eu dei fora meus anel, com esses dois anel pra ele. Foi embaixo do tanque abaixo. Foi pro tanque. Vou lavar. Eu tô procurando, não procura. Dois, Erika, né? Às vezes eu vou tomar banho também, quando eu vejo, tá no chão. É. Então, porque escorrega, né? Mas quando se o anel nascesse, e grampo nascesse, aqui em casa tinha muito. Ia brotar pra todo canto, né? Brotar pra todo canto, que às vezes eu entendi que meu filho acha anel pra ir mesmo. Mãe, é que eu vou que a senhora tá o anel, senhora. Tem aqui. Joia, mas as irmãs querem cortar seu cabelo. É, ela mostrou tudo. Quem não quer deixar você fazer tatuagem? Ah, que não pode fazer tatuagem. Mas se pudesse, o que, que a senhora ia tatuar? O quê? Você vê bem, olha aqui que monte de porcelana. Nossa, que diferente. Parece uma cobra. É, mas linda. Mas ela arrebentou, mas dá pra usar assim mesmo. Não, ela é assim mesmo. Ela é assim. Ah, bom, ela é linda. Você gostaria? Eu gostaria. Ixi, meu Deus do céu. Trabalha pra mim também? Chega, dona Judite. Meu Deus do céu, eu vou sair daqui mais loja do que eu já sou. Eu já vivo cheia de penduricalho. Põe aí, põe no seu braço. Então, eu tenho também aqui, ó. Linda. Olha que linda. Olha aqui. Olha aqui. Essa da cobra combinou bem com você. Linda. Tudo lindo. Eu amei essa aqui. Amei. Ah, obrigada. Ô, dona Judite, se a senhora fosse fazer tatuagem, o que, que ia ser? O que é? Qual o desenho? Que tatuagem a senhora queria fazer? O que, que a senhora imaginou? Eu queria colocar o nome da pessoa. Mas é assim, pra pessoa ver, né? Claro. Ah, você vai fazer, é fazer mesmo, né? Não é por isso que não deixaram, né? Não é por causa que era tatuagem, né? A gente pode saber que nome que é? Não, agora não pode, vai falar não. Não pode? Não, não pode. Vou ver se eu conseguir fazer, aí eu conto pra você. Mas se a senhora quiser fazer, será que chama a gente pra ver a senhora fazendo? Mas faz em um lugar escondido, então. É, lugar escondido. Aí ninguém fica sabendo. A senhora tem medo de fazer tatuagem? Hã? Olha, minha nora tem a tatuagem, ela no braço dela. Eu tenho então, também. Ah, o que é o seu, Érica? O meu aqui é Deus. Aqui é... Olha lá. Tercinho, fé. Fé. Aí eu tenho Nossa Senhora aqui. Nossa Senhora. Dá pra ver? Dá pra ver? Ah, tem, dá pra ver. Ah, que linda, guia-me. Linda. É. Aí eu tenho meu signo de peixes aqui. É. Tem uma borboleta aqui. Nossa, é um monte. Tem me beija aqui. Olha lá. Ah, que atrevida! Ela gosta, hein, meus ganhos? Ela gosta. Me beija! Não, eu nem tinha reparado que você tinha tatuagem. Ela também gosta por cima. Ai, gente. É. Mas ela é mais discreta, né, gente? Não é porque eu, quando eu vou lavar a louça, eu tiro. Mas quando eu saio com a dona Judite, eu saio tudo. Eu não tiro nada pra cabeça, nada. Tudo também. Ela tem um lencinho na cabeça. Ela tem o cabelo dela que é de trancinho. Como é que é, Erika? Ah, eu sempre coloco o bread, sabe aquelas trancinhas? Sei. Chama bread aquilo? Bread brox. Ah, Piti, vem cá, Piti. Vai pra lá, Piti. Ele também. Eu vou fazer xixi por aí. É, ah, já que é ruim, aí, né? Como ela gosta, né? Tô... Igual o Zé. Eu tenho um cachorrinho também. Ô, meninas, o papo Deus, tá bom, Deus. Mas vamos conversar? Vou conversar o que nós viemos conversar. Gente, a viseira aqui. Dela, cor de rosa. Ai, que linda! É. Que linda! É ela que deu pra mim, a nossa cabeça no sol. Aí ela que deu pra mim. Linda! Muito linda! Ah, você vê o quadro Padre Robson. Viu, né? Aí, ó. Padre Robson. Quem que é esse Padre Robson? Padre Robson lá é de Goiás. Ah, lá da... É do Pai Eterno. Pai Eterno. Pai Eterno. Então. A paixão dela mesmo é o Padre Alessandro. É, né? Padre Alexandre Cícero Domingo. Pô, esse padre é cantor também. É, o padre sertanejo. Porque eu vi ele o padre sertanejo. Show com dois cantores sertanejos. Um antigo. Pai mesmo. Que quase morreu. Como que fala? Aquele canto Menino da Porteira. Ah, o Sérgio Reis. O Sérgio Reis e um outro, eles estão fazendo show. É, o Sérgio Reis que fala panela vé, que faz comida, comida boa. Aí, pronto, viu? Yeah. Viu? Nada. Onde que nós vamos sentar? Depois ele fala assim, a nova também faz. Faz, mas tá aprendendo ainda, né? Tá aprendendo. A Bé já sabe o ano, né? Tá todo segredo. Tá todo segredo. Então, até eu gosto da minha... Aquela maleta já foi tirada, tirada a coisa dela, minha, que é a maleta lá. Nossa, que maleta. Essa maleta é ótima. Chega essa maleta é antiga, bem. Nossa, nem sei quantos anos faz que eu tenho essa aí, minha. Ela é de fibra, sabe? Essa aqui, quando eu casei, eu levei ela. Eu riscava fósforo na época de fogo. Fogo a lenha.
Agora não risca mais, coitada. Ficou lisa. É de fé, ficou lisa, é de fibra. Gente, mas ela é linda. Então, ela é, muito é daí é, é. Aí foi meu irmão que me deu. E eu tenho até agora, muitos não acreditam que eu tenho essa mala. É, é. Mas daí eu tenho ela aí. Relíquia. Nem sei quantos anos. Relíquia. É relíquia. Mas é de antiquário já. É relíquia. É, sim. É o relíquia. Tem uma boneca também lá que eu gosto dela, lá, ó. Essa aqui? É, uma boneca também. É sua? Esse aqui é o rádio, esse aqui é o rádio, fica aqui, coitado. É aqui, ó, a boneca. A boneca careca. E quem colocou batom na boneca? Foi eu. Ai, meu Deus. Passei batom roxo e aí, ó. Ai, meu Deus, e roupinha. E luva? Olha aqui, é. Tem luva. E a senhora conversa com ela? É, conversa, olha meu nenê. Ah, neném, imagina. Né? Aí eu pego e conversa que tem que ter a cabeça, sei lá, mas eu passei, passo batom, é fininho. Como que ela chama? Hã? O nome dela é Nenê, só tem um nome. Ah, é, tem um no, é o nome dela? É. O nome dela é Beleza, Belezinha. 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 Aí, tem uma meinha, tem uma meinha, sabe? É uma belezinha, ela não faz barulho, não chora nada, não chora, reclama, né? É, não, belezinha. Não suja a fralda, é. Belezinha. Aqui, vai com a sua mamãe, vai com a mamãe. Oh. Elas são parentes, viu, Erika? Olha lá, olha lá. Olha lá, vou tirar foto junto as duas. Olha. Ah, ah. Bebê, belezinha. Não, pede meia, tu pede essa meia. Tem que achar essa meia da belezinha, né? Tá aqui, né? Deve estar aqui. Sai, ah, já achei, tá aqui no chão. Tá no chão, bem. É, deixa eu pegar, pera um pouquinho. Deixa tá. Pronto, vamos pôr a meia, belezinha. Aí. Ah, pronto. Aí, pronto. Que de certo ela tá com frio, né? Ai, ai. Eu tô com calor aqui. Tá minha nené. Ai. Ai, que legal. Muito joia. Tá bom, senhor. Quem tá bom. Deu pra senhora? Hã? Quem deu a belezinha pra senhora? Que deu. Márcia José, que deu a boneca. Quem? Manora? É, Márcia José, mas agora não tá mais morando com meu filho. Uhum. Quando a senhora era criança, a senhora teve boneca? Tive boneca. É. Eu lembro da minha boneca, eu passei na casa da minha tia, que era a mãe da minha mãe, e as minhas primas, que não queriam que eu viesse embora, eu pousava lá, né? É. Aí eu pegava e dizia assim, ah, você não vai embora não. Aí o que acontece? Eu falei, ah, eu quero a minha boneca. Uma entrava debaixo da cama, puxava a cabeça da boneca, ficava um lá debaixo da cabeça da boneca, e eu com as pernas da boneca na mão, sem a cabeça da boneca. Pra mim não vir embora. Ah, pra não ir embora. Minhas primas não queriam que eu viesse embora. Sim. Então eles repartiam o meio. Agora você não vai embora, primo, porque agora... Você tá, a boneca tá sem a cabeça? Você não vai querer levar a boneca sem a cabeça. Falei, eu também não vou deixar o corpo da boneca também sem a cabeça da boneca. Aí só ficava. Daí eu, não, aí eu pegava, me moro pra casa, né? Então, ô, Dona Judite, vamos sentar lá no lugar, vai. Vamos. Senão vamos. Sai desse vamos quarto aqui. Aqui é muito perigoso. Cada hora a senhora mostra uma coisa pra nós aí. É. Nós vamos sentar lá no fogão de lenha ou na sala? Onde que é? Onde será que é? Bom, acho que no fogão é mais gostoso, né? Vê a luz que você prefere, né? Eu prefiro lá no fogão. No porque fogão? O fogão é sempre... Ai, meu Deus, a roupa é tudo meio... Vai deixar aberto? Senhora, tá bom? Tá bom, eu vou fechar aqui a porta. Melhor fechar, né? Porque eu não pegar pó da estrada, né? É, é verdade. Então, mas escuta, passar um cafezinho pra vocês tomar primeiro. Quer tomar um cafezinho primeiro, bem? Vocês dois? Vocês tomam um cafezinho rapidinho, passou um enquanto cafezinho. Enquanto a senhora passa o café, a gente vai conversando. Não pode, mãe? Pode conversar também. E passar café. É, mas eu daí adoro a conversa café. É outra. É. Então, adoro mas ela toma sem açúcar, viu? É. Sem açúcar? É, eu é. Também. É. É sem açúcar? É, nós é tudo então, bicho grilo. Vou pôr a água. E você, Erika, onde você trabalha? Eu sou massoterapeuta. Ah, tá. Mas então você trabalha em casa ou vai na casa da pessoa? É, eu comprei uma maca nova agora, porque a minha antiga quebrou, tá? Uh-huh. Aí eu encomendei uma maca nova, vai chegar essa semana. Aí agora eu mandei fazer os cartõezinhos, vou pegar sexta-feira. E eu sou massoterapeuta, atendo a domicílio. E como é que é o nome da massagem que você faz? Eu faço relaxante e faço reflexologia. A que eu mirei mesmo, né? Mas eu aprendi todas. Porque você tem, na planta do pé, você tem todos os órgãos do seu corpo. Então pelo pé a gente também cura, né? Pergunta, né? Olha, o trabalho do senhor aqui,
Tá lá no Japão. Tá, já na casa da minha sobrinha, na casa do meu irmão. Tem um irmão que mora no Paraná. Então tá lá também. E os meninos que também, que encontro coisa aí quando eu vou na praça, eles falam assim, olha que beleza. Eu falo assim, nossa, fiquei 5 horas assistindo. O vídeo seu? Então, a senhora já viu os pedaços? Mas vou mostrar um pedacinho então pra senhora agora? Eu vou caçar aqui no meu celular. Bom dia! Tá arrumando almoço? Tá arrumando almoço? Ah, legal! Pegar um panhão. Ô, Dona Judite, sua água já ferveu aqui. Ferveu. A senhora que vai passar, ou é? Ela quer ver mais? Quer ver mais, Dona Judite? Nossa, gente, também daí pra ver. Não, eu vou fazer. Semana que vem eu vou trazer todos os vídeos. Dentro DVD. de um pendrive, não pendrive. Daí tem na televisão, dá pra ela ver na televisão. Ai, que bom. Aí a Erika põe pra senhora ver na televisão. Aí a Erika põe. Que bom. É. Gente, tá, água. Água fervida, água fervida. Então, amor, você para agora? Pode parar, é só desligar. A senhora passa devagarzinho, né? É, um limpador. E o coador de pano? Por que a senhora não usa de tem, pano? Tem dois coadores de pano pendurados ali, ó. E por que a senhora tá usando de papel? Não, por causa de papel, mas às vezes algum cara não quer tomar, né? O coador de pano. Ah, a senhora tá passando pra nós? Não, eu sempre passo o coador de pano. Só porque isso aí demora, só, né? Só queria que eu não, não queria nada, tô só perguntando. Aí o dois coadores de pano lá. É porque a senhora achou que a visita podia achar ruim, né? Não, a gente tem de pano também, cara. Né? Então, também aqui, ó, o sorvete. Ah, tem dois, lá, aqui, tem dois de pano aqui, ali. Aqui, ó, dois de não, pano. A gente usa de pano também. É, aqui, ó. Ah, eu uso de pano também. Ah, também é lógico usar de pano. Eu perguntei pra ela por que ela usou de papel. Ela falou assim, às vezes a pessoa não gosta, né? Não, a gente tá acostumado com de pano, a gente sempre usa de pano. É. Você pode fumar também de pano, né? Aqui, ó. Um dentro do outro, né? O passado e o futuro. É. E o presente. Aqui, ó. Pronto, já. Pronto. Ah, é a prova que tem de pano. É a prova que tem. Pelo menos ficou sem, né? É. Tá bom. Então, daí... Eu perguntei se é por quê, porque o de papel demora então, muito. Um pouco, né? Assim, pra você segurar a guarda aí. Cuidado de pano, né? É tudo de pano mesmo. Ô, dona Judite. A senhora usa sabão de cinza alguma vez em quando, não? Olha, agora eu volto pro pé da vista. É. E o meu filho me proibiu eu fazer sabão. Não, mas a senhora não usa sabão de cinza? Sabão de cinza do antigamente? É, porque a senhora falou que ficou com ruim da pele aqui, né? Lembra? Do creme. Do creme que a senhora usou. É. Eu vou trazer pra senhora, vamos lembrar de trazer sabão um sabão de cinza pra senhora. A minha avó fazia, minha avó Bastiana fazia. Uma beleza pra minha pele. Avó Gabriel fazia. Nossa, ele punhava, embrulhava na painha, ficava pendurado assim, carreado assim, sabe? Embrulhava na painha. Então, né? Nossa, né? Levava o cabelo que nem... Quem que dizia que tinha, acho que um pouco do cabelo? Não tinha nada lá, geral. Pegar essa bolsinha, levar o cabelo pra ir em festa. Ah, o cabelo tem sabão de cinza. E fica lindo. E ficava bom, né? Fica. E também, eu não tinha ele coisa. Hidrata o cabelo. Não tinha levar de casco, não sei lá, né? Não tinha, né? Então, aí... Eu fechei sua água aqui, podia? Não tem problema. Não é por causa do barulho. Ah, é verdade, esqueci de fazer. Então, daí a minha avó fazia, né? Mas a senhora fazia de cinza mesmo ou fazia com solda? Eu passei a fazer de sunde e com água fria. Com água fria, com né? Com água fria. É, mas o de cinza é tão melhor, então, né? Eu queria fazer, mas agora meu filho deu um casal e proibiu. Eles proibiram, né? Não deixa mais. Embargaram a tatuagem, o sabão. Embargaram. Eu não entendi quem embargou a tatuagem. Deve ser os filhos. Foi o Picaçula e a filha, ela tá filha. Ah lá, tá vendo? É os filhos, olha lá. É, o Picaçula falou, mãe, sabe por quê, filha? Só tem a filha da minha perna e demorou muito pra sarar. Agora fala, mãe, a senhora não vai fazer não. Eu vou ter muito cuidado, eu ponho a calça comprida, eu calço o meio, visto o meio, calço o tênis. Não, é perigoso espirrar. E agora pro pé da vista esquerda, agora dia 14, fazer 4 meses, até que esperou o retorno ainda, sabe? Lá na provisão. Ah, agora eles falaram, não vai ter mais sabão, eu falei. E é perigoso pegar fogo o sabão também, né?
Você já viu pegar fogo? Qual? Não. De cinza ou... Sabão de cinza por causa da gordura. A gordura. É, né? É mesmo? Pode pegar fogo, é. Pode, você ver, bem. Filha, pode ficar até pra mim, tá, bem? Vamos tomar? Vou pegar o copo, pegar o copo. Eu quero o copo, eu quero o copinho. É, então vamos pegar. Pode ir, copinho. Ou senão aquelas de argate lá. Aqui, ó. Aquelas xicrinhas gostosas. Tem xícara normal, tem bastante xícara. Ah, essa xicrinha é boa também. É boa, olha aqui, ó. Você toma café também? Eu quero. Você quer, amor, café? Eu nunca tomei café. Como? Eu nunca tomou. Não, você já botou na boca já. Não. Como assim? Nunca. Mãe, parece o marido da dona Judite também, que nunca tomou café, né? Nunca tomou café, tinha tomado café na vida. Posso pegar, dona Judite? Não toma aguinha, velho. Meu marido também não toma café. Que engraçado. Olha pra ver. Nossa, mas ficou ralo. Tá ótimo. Ficou chá. Vou pôr um adoçante. Ai, tá maravilhoso. Mas você não vai tomar, dona Judite? Mas tem misturinha ali, tem uma. Comeu misturinha então, vou passar um pouquinho. O que misturinha? Que é misturinha? Misturinha deve ser uma bolacha, adoçante. Né? Não, adoçante. Ah, não, é. Então. Pra comer com café. Pra comer com café. É. Aí, ó. Na verdade, o melhor é a gente tomar com nada, né? Física adoçante. Mas eu vejo que acho que não toma café docinho, né? É, ué, toma um cafezinho. Não precisa de mistura pra nós, não. Precisa sim. Não precisa, dona Judite. Olha aqui, ó. Tem. Só tá achando que nós estamos muito magrinhos? Pra cá, pra não atrapalhar ela. Não, não atrapalha não. Imagina. Eu tô achando que nós vamos conversar nessa mesa aí. Tem dois panetones aqui. Ixi. Aí vocês abrem qual é que vocês quiserem, tá? Nossa, tá cês fechado ainda. Vocês gostariam. Olha aqui, ó, tem esse. Já é pro Natal, a senhora ganhou? Não, já é panetone. Ela compra sempre panetone. Ah, a senhora adora panetone. É, eu faço como, já como panetone. Não. Aqui tem outra aqui de panetone. Isso aqui diz que é do... É, de causa de diabetes, essa coisa. Ah, esse assim é zero. É zero, né, Erika? É. Zero. Ah, eu quero ver um pedaço. Então vamos lá, é pra comer mesmo. Pior que eu nem como coisa que tem farinha de trigo, mas como aqui na sua casa, com essa... Aqui a gente vai se permitir, né? Vai comer sim. A gente é chato pra burro, viu, dona Judite? Imagina! A senhora nem sabe. A senhora nem sabe. Pra Adriana comer esse panetone, que ela gostou muito da senhora, viu? Às vezes nem quando eu dou, ela não aceita. Não é bom, né? É verdade. É verdade. Você não sabe que eu não como isso? Então, Vamos lá, senhora. Acho que eu vou lá buscar o tripé. A senhora passeia, a senhora sai de casa passear pra conhecer as pessoas. Muito difícil. A senhora não vai em baile, nada? Aí eu gosto de lá dança, mas no casamento da minha neta, dancei bastante lá, quase mãe em cima dançando lá. Minhas irmãs que admiravam, nossa! Tá firme ainda. Tendo coragem, assim, eu não só não sei, ah, mas vocês são, mas eu sou, porque daí não pode ser tudo do jeito só. Não é? Tem que mudar um pouco, pode ser igual a minha mãe, qualquer coisa. Aí eu que não televisão aqui, os cantores lá estão dançando também, ó. Dançamos também, ó. Acompanha a dança também, ó. Bate mais, vamos fazer forma. Vamos cantar, hoje mexe um pouco aí na segunda-feira, né? Aí o homem cantando, falei, nossa, vou ajudar o homem a cantar. E o homem canta lá, eu também bate para a bate para também. Vamos dançar, gine-gine, né? Bati o pé. Ergui o pezinho para cima, vai eu também, vou erguer para cima, que eu quero o pé também. Meu Deus. E assim, vamos dançar. Aí eu adoro, minha mãe adorava essas coisas. Quantos anos a senhora tem mesmo, dona Judite? Ah, eu estou com 79. Ela tem 79. 79, é. 79. Véia, né? Agora em março. Tá velha não. Tá maravilhosa. Obrigada. O que vale é a gente por dentro, né? Gente, boa não fica velha, fica cada vez mais maravilhosa. Senta pra só tomar café também. Vou tomar café. Senta aí pra só tomar cafezinho. Aí o senhor também toma um cafezinho também? Senhor? Eu tô tomando aqui. O senhor tá filmando? Enquanto vocês estão. Eu tô filmando. Amor, prova um pedacinho. Não, esse é o meu. Aqui. Esse é o meu. Esse é o dele. Esse então, é o meu. Nossa, mas só faz que o senhor toma? Não, mas eu já tomei metade. Amor, prova sem açúcar. Tá muito gostoso. Vamos provar. Então. Aí, sabe? Então. Mas tem um doce aqui, alguma eu coisa diferente. Mas não é açúcar. Você tá machinho pra vocês? É que é não vou reparar. Eu tenho feito bolo de banana, nunca adoçado com uva passa. Deixa eu esse aí é o seu, né? É. Eu... Olha, você quer tomar um leite? Quer coisa? Não, tá bom. Já tem leite só. Também, bem. Muito agradecido. Nosso cabelo ficou fraco. Mas tá bom. Tá bom. Ó, vocês não vão reparar da minha xícara, não. Ela aqui, minha xícara é corintiana. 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 A senhora é corintiana? Aqui, corintiana. Ó. A senhora torce pro Corinthians? Uhum. Ah, tem tempo que é Corinthians. Corinthians perdeu. Mas só assiste os jogos? Tem lá, tem a xícara da remédio do Corinthians, tem a xícara do Corinthians. É mesmo, ela. Até sabe do jogo. Você ligou, viu na televisão, assiste jogo do Corinthians? Eu assisto, mas eu outras, o meu filho tem um que é palmeirense.
O caçula meu é Corinthians também. Que a mãe do Chico é de São Paulo. Não perde jogo. Ela fica na televisão, ela torce, ela grita, ela é São Paulina. É. A mãe dele é São Paulina. Então o tiozinho meu, é São Paulino, Erika. O tiozinho meu é São Paulino. É. Olha lá no quarto de lá. E vive todo mundo em paz. Corintiano, São Paulino, palmeirense, todo mundo em paz. O dela é Palmeiras. E já o meu, que era meu marido, de Vitalino, ele detestava jogo. Mas não proibiu assistir também, né? Mas nunca proibiu ter as coisas do Corinthians. Que eu ganhei, né? Camisa do Corinthians foi uma, o Juliano, uma ideia que me deu. Toalha de banho. Eu fui presente agora, esse ano, agora, com um amigo, toalha do Corinthians, que ele também é corintiano. Um amigo? Amigo. Amigo, né? É amigo. É amigo, né? A senhora tem vontade de ter um companheiro que venha viver com a senhora aqui? Ou a senhora tem vontade de ter um companheiro que a senhora vai viver na casa dele? Ah, eu prefiro ficar na casa dele. É. Porque se casa arrumar, né? Porque também tô pulando muito a corda viola também, né? Só tá maravilhosa. Imagina que alegria para um homem conviver com uma senhora, com uma pessoa que nem a senhora. A senhora é muito alegre. Eu, se eu não pudesse, pra ele cuidar de mim, eu também cuidar dele também. Claro. E coisa que a gente não puder cuidar direito, com a coisa que faltar, não é verdade. A gente paga, né? Paga. Gente, vai ter muito senhor querendo viver com a senhora, porque a senhora é muito feliz, a senhora é muito linda. E eu não gosto de parar quieta. Quando eu fico quieta, eu entro no meu quarto, tranco a porta. Meu quarto trancado de chave pra me dormir. Gradeado na janela. Mas que tanto a senhora faz aqui? O quê? A senhora tranca? Eu tranco a porta do meu quarto de chave pra me dormir lá dentro. Mas por quê? E a janela que trouxe meu, com o gradeado, tá lá o gradeado pendurado. Mas por que você tá sem medo do quê? Porque a chavinha distante. Tem medo do quê, Dona Judite? Aqui? Eu gosto de deixar entrar no quarto e dormir. Às vezes tá um filho aqui, às vezes tá os dois. Para não ter filho, ninguém incomoda o filho, né? Mas eles não entram no meu quarto. Ah, tá, entendi. E se bater na porta da cozinha, eu tenho que ver pra mim primeiro, pra depois eu ver a porta da cozinha. Ver quem é. Eu não abro a porta da cozinha com qualquer batida, não. Porque é um patatá de vó, porque é um patatá de sogra, não é verdade? Então eu... Mas pra senhora ter medo assim, já aconteceu alguma coisa de entrar nisso? Eu fiquei muito ruim no começo, quando perdi meu marido, eu fiquei muito ruim. Deixa eu contar pra vocês, eu estive na rua com mochila nas costas de noite. Eles não moravam aqui. Vocês moravam mesmo? A senhora ficou muito triste. Hã? A senhora ficou muito triste, muito sozinha. Sem direção pra. Deixa eu contar pra vocês. Sem direção pra entrar pra dentro da casa. Eu ia montar sempre meu dinheiro, né? Sempre meu dinheiro, eu chegava a casa sem ferro. Eu falei, nossa, será que eu vou fazer comida? Será que não? E eu não sei se eu faço, não faço, me comer comida, não vai prestar. Aí eu vou chorar. Eu tava no quarto, só Deus que vai ver eu chorar. Chorava, tremi. E eu tenho diabetes, né? A senhora sentiu muito a falta do seu marido, ficou meio perdido. Porque eu saí de casa, saí tudo correndo, né? Quando eu podia sair, saía junto, né? Que ele trabalhava igual de retiro. Quantos anos casados? Quantos anos juntos? Quase 56 anos. É uma vida inteira. Casado em Grace, eu tenho 58 anos, então você é a sua vida inteira junto com ele, né? Então, e ainda temos 16 anos na fazenda ali perto, ali no, que é a feitura hoje. Nunca ele ficou doente para ele mangueira. Eu a primeira saí na frente para ele mangueira. Meu filho foi nascido assim, ó. Eu não deixava aqui com sogra, nem com mãe, nem com irmã, com cunhado, com ninguém. Era meu serviço. Vocês trabalhavam junto? Trabalhava, não se largava, trabalhava junto. Ai, meu Deus, olha. Nós chegávamos, fomos na casa que eu morava, fogão de barro, parede de barro. Eu pegava, o que acontecia? Eu pegava um, punhava a bica d'água no terreiro, parava água, passava o café. O outro, já punhava um feijãozinho que deu de ferro para cozinhar. Além de fazer a comidinha ali, já era 11 horas, certinha a hora de partar a vaca. Ele chegava, que vinha muita gente aqui na fazenda, fazer queijo, outra hora curar o gado. Chegava 2 horas para almoçar. Eu estava esperando com o almoço, né? Almoçar, quem fazia? Ele pegava a patrona e eu pegava machado, martelo, tudo ali, né? Subia no alto dos morros, que hoje é do né? Já era do outro dono, né? O que, que é patrona, dona Judite? Patrona é aqui. Eu não sei o que é isso, já escutei esse nome, mas não sei o que é. A bolsa? Ah, a senhora já falou da outra vez, o borná, né? É, o borná. Então eu pegava a patrona com as ferramentas. Eu já ouvi falar a patrona também. Colocava as ferramentas dentro, martelo, troquei, grampo, que eu pegava no morel. Aí chega lá, eu esticava o arame, ele pregava outra hora, ele esticava o arame e eu bati o martelo no grampo, ó, bati. Buscava vaca e bezerro. Teve um dia, foi uma chama vaca com o cerro novo, eu tava numa grota,
E ele falou, qual é que você quer? Você quer pular lá dentro da grota, lá pegar o bezerro? Ou você quer vigiar a vaca aqui? E a vaca ali de fora, o rano. Ah, o rano lá, para querer ver o filho dela lá embaixo. Ele falou, qual é que você quer? Você pode escolher. E eu tinha que fazer, bem. Tinha que fazer nem do zero, assim, é combinado. Aí eu falei, qual é que você quer? Você quer pular lá dentro para pegar o bezerro e trazer aqui no barranco que eu pego aqui? Ou você quer vigiar a vaca para não pular lá dentro? Se você pular lá dentro, lá, depois você vai arrebentar por lá. Aí eu falava, assim, não, eu pulo lá dentro e pego o bezerro. É mais fácil, né? Fui escorregando, morra abaixo, aquele barrancão, escorregando, fui lá, caí perto do bezerro. Mas a senhora andava de calça ou de saia? Hã? Calça? A senhora estava de calça? Não, eu trabalhava só de saia. Nossa! Vestido. Escorregando, morro abaixo. Não tinha negócio de coisa, não. Não tinha negócio de calça. Então não protegia a perna, a senhora foi se machucando nessa descida. Eu não machucava, menina. Eu pulava. Em qualquer lugar eu pulava. Mas essa pra pegar o bezerro lá embaixo? Era capim, maciozinho. Podia até brincar então no capim zero. Capim gordura? Capim. Capim gordura. Não era senão de braquear. E a senhora caiu do lado do bezerro? E eu fui lá do lado do bezerro. E a vaca correndo. E pra subir com ele? Hã? E pra subir com ele? Daí ele puxou pra a mão. Aí eu erguei o bezerro, ele pegou o bezerro, que eu falei. Então eu prefiro, ele mandou eu escolher. Eu prefiro, então pular lá, pegar o bezerro, você vigia a vaca. A vaca era de fora, o rano. Primeira cria, eu não vi, primeira cria. Aí o que acontece? Aí eu erguei o bezerro, ele pegou o bezerro, depois ele puxou eu pra mão. Aí eu peguei, subi. Subi, aí veio embora. Aí eu tocando a vaca e ele com o bezerro no braço. Descemos. Cheguei levando o mangueiro. Chegou lá e falou assim, agora você vai desgotar ela hoje? Agora? Que amanhã eu vou sair. De meio dia você vai desgotar ela. Falei, puxa merda. Eu não respondia, eu ficava calada. Falei, pode deixar que eu faço. Eu não sabia nada, nem sabia lá em Mangueiro. Minha mãe... de onde vinha tanta coragem? Hã? De onde que vinha essa coragem? Quando eu morava lá em São Bento, no Serrano, ali, né? Perto de São Bento. Serrano. Era perto de São Bento. Meu pai comprou uma vaca da leite pra nós, chamava Pinta Silva, eu não esqueço não. A minha mãe ia no Mangueirinho, tirou leite, ela levava o bar, pegava o paninho e apanhava assim. Apanhava o paninho no ombro, ela vazia de água, pra lavar o peito da vaca, tinha leite pra nós. Eu apanhava a mão assim no tábua, minha mãe, filha, sai daí que a vaca vai te pegar. Sai daí que a vaca vai te pegar, eu posso achar que eu tiro leite. Eu respeitei, sabe, toda a vida eu respeitei, porque eu casei, eu tinha com 18 anos. Mas nunca minha mãe me fez assim, aí puxar um fiozinho de cabelo meu. Foi uma santa mãe, mas eu não errei também, fiz tudo certinho, né? Ah, tá bom, e eu casei, menina, ai meu Deus, casei num sábado, domingo, segunda, fui pro curral. Ele falou assim, amanhã você vai me ajudar. Ele pegou nesse tempo, ele pegou, que ele, com 6 anos de idade, ele tocava vaca, o pai dele tirava leite, o pai dele tinha ratilheiro na fazenda. Morava no terreno da fazenda, mas ele tocava vaca com o pai dele, com 6 anos de idade. Aí quando deu 25 anos, ele pegou o mangueiro pra ele sozinho. 25 vacas, pra ele sozinho. Aí o que acontece? Vai eu lá, menino do céu. Eu levei coice de vaca, eu levei chifrada, eu levei, a vaca me pisou em mim, fiquei ai, gritando, sem poder levantar com as pernas de barco. Prendido debaixo da cabeça da vaca, a vaca chamava pra fartura, tinha um chifre só. Eu lembro muito disso aí. E daí, o que acontece? Né? Caiu, corri de mim. Daí levantei, meio tortinho, mas não foi nada. Não foi nada, pensei, não é nada. Começo ainda? É começo, né? Aí falou assim, agora segunda-feira cheguei, montei na grupo de uma égua violenta, esses rios que eu estava lá cheio. Aí montei no campo da égua, nossa vida do céu, a égua você fala, ah pronto, não precisa mais nada, espora nem pensar, porque eles compraram lá no Monte Verde essa égua. A égua com a beleza, nova, né, faz tempo, pouco tempo tinha amansado ela, montei no campo da égua, falei, é hoje, cheguei lá, piei. O jeito de cima já, o pessoal falou, você tem que ajudar você a descer, eu falei, não, pode deixar, eu tá, já sartei de cima, já fiquei em pé. E pode deixar, falei, eu já vou começar, já tô começando já. Ele falou, olha! Não, daí já saí, né, de pé. Aí disse assim, ah, hoje você marra a vaca, olha o jeito que eu marro a vaca, primeiro dia minha que eu fui. Hoje você marra a vaca, olha aí eu marrando. E tiro o leite, você vê o jeito que eu tiro o leite. E meu leite é escumado, o seu também vai ser escumado. E aí, você, hoje o jeito que eu marrei, você marra também. Preste bem atenção, hein? Vou te ensinar. Foi o dia que ele amarrou, trançou pra lá, trançou pra cá, falei, ah, agora. Fui lá, amarrei uma, sabe? E a segunda que eu fui amarrar, menino, era amarrada embaixo, na juntinha embaixo, outra em cima. Chamava montanha, tal de vaca, a buta de uma vaca. A vaca ficava riscando fosca os pés, sabe assim, ó, pra que desatar. Riscando os pés, pra que desatar. E eu tirava o leite. Quando foi outro dia, morri um bezerro.
Aí falava assim, a criança nuvia falava assim, hoje eu vou laçar essa nuvia. E você marra ela e tira o leite dela. Amanhã você vai laçar e eu marro e vou tirar o leite dela, trocado. Porque o dia que eu não estiver aqui, você vai fazer. Ah, foi que eu continuei a fazer. Ai, menina. Você já tinha laçado antes? Não, o primeiro dia que eu fui no mangueiro. Gente, que lua de mel emocionante, hein? Passeio nada. Passeio tá longe. Passeio era pra caçar vaca no pasto. Pra caçar vaca no pasto e... Dona Judite, a senhora foi criada pela sua mãe com o maior cuidado, que ela não tocava no fio de cabelo seu. Não, graças a Deus. Tem um irmão mais velho meu que pode contar. A senhora sabia que a senhora ia casar e ia trabalhar desse tanto? Eu já via, porque ele trabalhava em currar, né? Ele trabalhava em currar. Então, certo, eu baseava assim. E as mulheres dos homens, tinha muitos que trabalhavam em mangueira da fazenda. E que era muitas assim. Mulheres, nenhum. E o que a sua mãe falou disso? Hã? O que, que a sua mãe falou? A minha mãe tinha pensão de ajudar com gado. Minha mãe tinha muita pensão. Mas ela, né, acabou querendo bem ele tanto. Mas ela ficou com medo. Ela levou ele pra compadre, pra crismar, o meu irmão caçula, que eu moro no Paraná. Tanto que ela quis ver ele. Quem que arrumou esse casamento com a senhora? Se apaixonou por ele aí, casou apaixonada? Como que foi? Deixa eu contar pra você, ó, eu vi meu pai. Quando eu morei, né, morava lá no Campestre, tinha Minas, de lá que eu ia pra cá. Meu pai era fogueteiro e ele veio queimar fogo pra cá, carregava cesto de fogo, veio pra cá. E meu pai chegou aqui, foi muito bem hospedado, muito bem tratado, ficou conhecendo muitos amigos, fez muitas amizades, né? Queimou os foguetes na hora da festa, na hora da missa. E foi embora, pousou, foi embora. Chegou lá e falou assim, a minha mãe chamava Juventina. Falou assim, Juventina, vou conversar com os filhos, que né, eu vou comprar uma casa, né, só pra se tiver, né, vamos embora pra lá. Mas tem que conversar com o suíço e eles dizem que é aí. E eu era mais velha, ele foi e falou comigo. Nem vai, filha. Você vai? É, pai. Falei, aguardo, sabe? Vai, pai, mas a gente não conhece. Mas vocês vão ficar conhecendo. Vamos fazer o seguinte, filha. Eu vou levar vocês, vocês vão ficar 30 dias lá em São José Xavier. Eles vão levar a mudança em cargueiro. Cargueiro. Em mar. Que meu pai tinha uma buta de uma tropa. E tinha uma boa boiada de carro. Eu vou levar, né? Vamos indicar de cargueiro. E vamos deixar um pouco da mudança, que levar um pouco. Ficar 30 dias lá, vocês gostarem, aí o pai volta, não é volta pra trás, né? Mora no terreno do nosso avô, Jandir, que é o pai do meu pai. O terreno era do João Jandir, meu avô. Aí não é volta pra trás. Se vocês gostarem, eu volto comprar uma casa. Ai, menino. Meu pai ficou gamado pra cá. Chegou lá e perguntou pra mim. Porque eu tenho um irmão mais velho que o irmão José. O mais velho meu faleceu, né? Eu tinha uns 25 anos. Depois desse, minha mãe teve esse outro que mora lá no parque. Com as tibas, nós tivemos que passar a casa dele. Aí conversou com nós. Aí chegamos aí, menina. Nossa, lugar estranho, as moçaiadas, e eu sempre, meu quarto da casa, meu pai, ficamos 30 dias. E eu tinha uma cunhada que morava perto, assim, em frente à casa que nós ficamos. O homem era dono do bar, até porque depois mudou, ser dono do bar. Aí essa cunhada minha ficou andando comigo, ela tinha um menino mais velho, né, por o filho dela, e ela ficou conhecendo eu, né. E tinha um rapaz que ficava na porta da janela, na porta da casa dela, assim, o cara me encostava na janela e sempre olhando para a banda da minha casa. E eu nem estava aí, né? Nem estava ligando. Aí ele vai embora, que ele chegava do currar e ia na casa da irmã dele, né? E enxergava a nossa casa. Que nós enxergava a casa dele e ele enxergava a nossa casa que nós morava. Fiquemos um mês. Aí fui embora, voltei para trás. E o meu pai resolveu, não quer vir. Falei, filho, você gostou de lá? É, pai, gostei. Falei, fino, sabe? Gostei. Mas nada, né? Não tinha nada. Pensamento em nada, a coisa é pra lá mesmo, né? Perto das minhas avós, né? Aí, meu pai marcou pra ir morar pra cá. Aí meu pai veio, comprou um casono, falou, casono, ainda tá indo lá. Não mudou o lugar da casa, nada, a mesma coisa, que tem que pintar, arrumar, né? Aí passei a mudar. Aí minha cunhada foi e falou, e eu fui na hora de eu ir embora, eu encontrei meus amigos, eu tinha feito uma amizade com eles, 30 dias, eu fiz uma amizade com eles, né? Aí eu era meio segura, sabe? Porque eu não, meu pai e minha mãe não me avisaram nada. Mas eu achava que eu tinha medo de fazer problema pro pai e a mãe, né? Os irmãos, né? Aí o que acontece? Tinha uma reza na igreja de Santa Bárbara. A rezinha. Aí minha amiga falou pra mim, seu Judite, você vai embora pra sua terra? Eu falei, eu vou. Ai, que beleza, vou ficar junto perto das minhas avós. Aí ela falou assim, olha, aquele, você não viu um rapaz? Tá assim? Eu não. Fui fazer amizade com vocês, e que ficou, né? Ficamos uma amiga. Aquele rapaz tá gostando de você. Falei, eu vou saber quem é esse rapaz. Falei, ah, você não vai deixar um recado pra ele? Nada. Falei, eu vou deixar um recado pra homem, eu deixar um recado pra ele. Por quê? Sei lá, conheço ele, porque como é que ele... Não, ele já viu você, tá na casa da irmã dele, ele viu você, na janela. Aí você vai embora? Eu falei, eu vou embora pra minha terra. Onde eu nasci, fui criado, batizado, crismado. Eu vou embora. E
Você não deixa nada para ele, um recado, para ele, nada. Oi, Maria. Hoje é a mãe de São José. Esse tempo passado, ele foi passear a janela. Oi, Maria, você tá meu, assim, falando, deixando aí. Mas deixar o recado o quê? Ah, você vai deixar o que eu venho aqui. Errado que eu tenho muita, nem sou muito amiga. Eu sou amiga dele, da mãe dele, pai dela, pai dele. Vai deixar o recado. Ah, Maria, pra não ficar sem chumbo. Falei assim. Pra não ficar sem chumbo. Fala, pega, deixei um L pra ele. Aí eu respondi. Um L? Um L. Aí eu não esqueço até hoje. Aí eu fui embora. Menina, quando eu voltei, essa mulher que é a cunhada, que ela ficou minha cunhada, que ela era novinha e casou com uma pessoa viúva já, sabe? Aí ela chegava, o quarto meu, a janela era da beira da rua, meu quarto. Ela passava assim, olha, Judite, você tá vendo que rapaz que sempre, toda hora de almoço, ele em casa, ele trabalha, muito trabalhador, trabalha fazendo, tinha leite. Aí vem almoçar, que ele ia almoçar na casa, ele nunca comeu comida de marmita, senão. Nunca comeu, não, ela fez na hora, minha mãe dele fazia comida na hora pra ele. Né? Aí, mas ele ficava na janela, né? E de janela de casa, também ficava já ia na rua um pouquinho, né? Pra trabalhar. E eu lá de lado de cá, eu nem pensava nada. Né? Você que o rapaz é meu irmão. Ele tá gostando de você, ele vai pedir você em namoro. Que namoro? Eu tô com 15 anos. Ah, tinha 15 anos. 15 anos, namoro com você. Nem quero que meus pais me saibam disso aí. Meus irmãos. E a senhora andava pintada assim, arrumada? Andava assim, né? Mais ou menos, sempre gostava, né? Sim, simplesinho, assim. Assim, meio assim, simplesinho mesmo, cabelo. É. Sempre permanente, meu cabelo, adorava. Primeira vez que fui permanente para cabelo, eu tinha 11 anos. O cabelo sempre era latinha. Fazia, né? Podia permanente. E gostava, assim, sabe? Comprava aquelas balinhas, aqueles anelzinhos, pegava nos dedos aqueles anelzinhos. Anel de bala? É. Eu sentia um colarzinho, usava, né? As roupinhas assim, mais ou menos, né? Mais ou menos assim. Assim, era normal, né? Aí ele falou assim, que meu pai vai, tá gostando de você. Eu falei, e Bastiano, chamava Sebastiano. Bastiano, eu tô com 15 anos, nem quero que meu pai saiba, nem minha mãe. Meus irmãos sabem isso aí. Tô com 15 anos. Ai, menina, e ele foi. Mandou a irmã dele falar pra mim que ele queria conversar comigo. Falei, nossa, e agora? Aí, sabe, eu dei um pulinho que a minha irmã dele, muito boazinha, quando ela tinha um menino, o primeiro filho dela, né? Um moleque que tá no braço dela, ia pegar leite na casa do sogro dela, Pedrinho Maia. Daí ela falou assim, ô Judite, ele quer falar com você. Você ia falar o quê? Falar o quê? Falar nada, não vou não. Olha, menino. Ele pegou, falou assim, ó, eu tenho muita namorada. Cada domingo eu arrumava uma namorada. Arreava aqueles animais, beleza, bem arreado, saía. As festinhas não perdi, acabava fazendo o serviço da fazenda, né? Tinha que fazer tatei vaca e essas coisas. E ia nas rezas. Era um namorado, cada festa era um namorado. Era pastor de barra igreja mesmo. Ele era bonitão? Hã? Ele era bonitão. Então, ele era árvore, era bem árvore, e eu acho que quando ele era novo, ele tinha um lábio mesmo. E tinha o cabelo meio assim, ondadinho, né? E era árvore, uma alegre, assim, conversadeira. Todo dia ele mandava uma sobrinha dele levar um leite pra mim na minha casa. Tava cevando, né? Ele pegava, leva o leite e chamava nego, já tá no Paraná. Ela falava assim, é que o tio mandou pra você, Judite, quando você casar, eu vou morar com você. Falei, nega, eu casar, filha, tô com 15 anos, não vou casar não. Ela era menina nova. Mas a senhora recebia o leite. Recebia o leite. Recebia, ele pegava e chegava. Aí ele pegava, foi um dia, ele chega, né? Aí chega em casa, né? Uhum. Em casa, falei, e agora? Ele falou assim, olha, não sei contar nada, mas eu vou pedir você, vai sair namoro. Eu falei, ah, de jeito nenhum. Falei, namoro? Porque eu tô com 15 anos. Ele falou, então tá bom, então não vou pedir pro seu pai e nem a sua mãe namorar com você. Eu te espero você. Quanto tempo você vai pra você entrar? Que idade você vai querer casar? Minha idade. Falei, minha idade? Eu tenho que casar assim. Abaixo de uns 18 anos pra ele. Falou, eu te espero você entrar 18 anos. Meu Deus. 3 anos, menina. Ele me esperou. Ele falou, eu te espero. Falta 3 anos pra você entrar 18 anos. 15, 16, 17, 18. Mas nesse tempo que ele estava esperando, só foi encantando com ele? Foi ficando apaixonada por ele? É, então aí ele foi gostando da gente e eu também gostando dele também, né? Que começou muito, a gostar mesmo. É que ele é muito trabalhador, né? Muito trabalhador. Eu não tinha visto ele, nada. Não encostava em bar. Ele mandava leite de presente pra senhora. Mandava leite de presente pra ele. Mas a senhora falou que era pastor de igreja? E aí? Ele e essa parte? Ele continuou paquerando as moças? Ele continuou com as moças? Nossa, menina, foi as moças que resolveram querer brigar comigo. Menino, tem mais criança hoje, até hoje. Até hoje. Até hoje tem mais criança, porque quando eu morava pra lá, eu tinha as namoradas dele, né? E se as namoradas dele é sempre bem morena, assim, né? Mas assim, um pouquinho avançada de idade, que coisa, né? Mas gostava dele, né? Aí o que acontecia? Ele falava assim, ah, então é o seguinte,
Eu não proíbo você, você também lá. Ele falou assim, eu tinha uns primos, parentais, né? Sim, o primo morava meu pra lá, no Serrano, né? Tinha uns vizinhos assim, tinha uns rapazes, sabe? Eles queriam me namorar. Falei, ah, não, também, de jeito nenhum. Porque eu respeitei, sabe? Respeitei. Ele me respeitou. A senhora já sabia que a senhora estava prometida pra ele. É, então. Já se sentia. Ele já me segurou, né? Porque ele falou assim, pode deixar. A festa, essas coisas. Você não vai conversar com ninguém, que eu também não vou conversar. Falei, não vou confiar em você, porque você tem cada festinha que tem por aí, você arruma uma namorada. Mas não vou ficar na cabeça, não, porque a minha idade eu não vou casar tão logo. E depois resolveu, sabe? Quando deu, que eu completei 18 anos, menina, daí foi falar pro meu pai, pediu em namoro. Ai, não. Ai, mãe inventou. Eu não era registrada ainda. Meu pai foi lá em São Bento buscar o batistério meu pra poder pôr com os papéis. Não era registrada? Eu não era registrada ainda. Não tinha documento, nada. Não tinha. Mas quando ele pediu pro seu pai pra namorar, já pediu pra namorar e casar de uma vez? Pra namorar e marcar e casar. Nossa! Eu completei 18 anos, dia 21 de março, e marcou pra dia 7 de junho. Nossa, que rápido! Marcou pro dia 7 de junho. Em março, dia 21 de março, eu completei 18 anos. Março, abril, maio, junho. E a senhora casou aqui em São Francisco? Em São Francisco. Casei em São Francisco aí. E como que foi? Você casou, teve uma festinha, teve um... Não teve festinha, não teve nada. Mas era estranho ainda, sabe? Não tinha muitas amigas ainda, não tinha muito conhecimento. Mas nem com o pai e com a mãe, assim, não teve um bolinho, um franguinho. Fizeram assim um almocinho só, meio... Não foi um na casa dele e outro na sua casa? Não foi isso? Hã? Não foi, teve um almoço na casa de um e a janta na casa de outro? É, daí, sabe? E vai que lá uma cunhada minha resolveu a casar. E ela foi em casa convidar eu. Pra mim, no casamento dela. Também até foi em Monteiro Lobato. E a cavalo ainda. Meu pai tinha uns alimarbão, menina. E eu falei com meu pai não quis arrumar alimar pra mim no casamento. Ele falou, não, filha, você não vai no casamento, não. Casamento é muita anarquia demais. Falei, tá bom, pai, eu não vou. E meu pai arrumou alimar pra amiga minha, que morava cerca do quintal da minha amiga, é a cerca nossa, nosso quintal. Arrumou pra ela, ela foi. Arrumou alimar pra ela, foi. Quando foi à tarde, essa minha cunhada falou pra mim assim, ô Judite, vamos na janta dela, casa da minha irmã? Tá, olha o jantar lá. Você acredita que eu fui... Aí eu falei, Bastiano, nossa, mas eu tenho que falar pro pai e a mãe pra mim ir lá. E perto, só atravessava a rua. Já era na casa dos pais dele. Era uma puta casa de tijolo, casarão. Aí, o que acontece? Nossa, Bastiano, mas será que dá pra morrer aí meu pai e mãe deixar? Ah, deixa assim, você vai comigo. E aí já tava assim, de namoro mesmo já. Não sei que mês que foi que minha cunhada casou. E foi que mundo, o cavaleiro, me lá, festa. Teve um festão. Aí eu falei, Bastiano, eu vou então. Até pertinho, bom. Acabou lá, né, vem embora. Falei, então tá bom, eu vou com você. Cheguei lá, ele falou pra mim assim, você não quer jantar? Falei, não quer jantar não. Você vai jantar sim. Ele falou pra mim, você vai jantar sim. E ele saiu. Foi lá na banda das comidas lá. Fui lá, foi um prato de comida liberdade, tinha muita leitoa, frango. Tinha chique, sabe? Chique o casamento dela. Muita gente, sabe? Nossa, viu? Tanto entrada para a cozinha, para a sala, cozinha, tudo cheio de gente, sabe? Comendo, bebendo. Aí ela fez o prato de comida e falou assim, nós dois vamos jantar junto. Nós dois vamos jantar junto. Falei, nossa. Falei, não. Levanta aqui, ó. Uma colher para você, outra para mim. Senão guarda pra você. Eles comeram no mesmo prato. Aí nós pegamos, o que aconteceu? Aí depois, aí o que aconteceu? Quer ver? Vou fazer um teste aqui. O teste. Se eu quiser arrumar um teste aqui, você desculpe. Aí, sabe, peguei assim. Então é o seguinte. Então levar um jantar, né? Então tá bom, vamos jantar aí. Aí, sabe, eu peguei uma colher, eu tô com cigarro também. Aí eu falei, não, tá bom. Aí eu peguei uma colher, sabe? O prato era do quê? De argate? É de argate. É de argate. Tem a de parte de argate aí. Vamos dar o prato de um. E aí, sabe, ele pegou uma colher e um garfo, né? Pegou uma colher e ele pegou dois garfos e duas colheres, pra mim escolher qual é que eu queria, né? Qual que a senhora escolheu? Aí eu peguei e escolhi o colher que veio aquele prato de argate, né? Quer ver? O que é o prato de argate? Ah, vamos achar. Apresentar pra vocês. Fazer o teatrinho. Vou passar no Eco. Aí ele pegou um garfo e uma colher, né? Aí, né, ponhamos a comida, ele... Nós sentamos. Tinha uma cadeira perto da outra, né? E eu comendo. Ele comendo do lado dele, eu comendo do meu lado, né? Jantemos junto. E o coração? Ah, o coração tá tic-tic-tic-tic-tic. Ai, meu Deus. Ai, meu coração tá acelerado. Aí agora, só chega lá, meu pai e minha mãe ficaram brava. Né? Eu sou a mais velha, né? A mais velha. Aí, nossa, e meu pai faleceu, minha mãe faleceu, eu não tatuei por nome, sabe? É só fia. Fia. Assim, mas tá bom. Né? Aí, o que acontece? Aí, jantemos junto, né? Aí, tomemos um guaraná lá, tomemos o que lá.
Aí eu falei, agora, a hora que meu cunhado foi embora, tem que ir embora. Ele falou, desce daí, daqui que chegando na sua casa você chega aqui. Eu falei, não, não sei. Aí passei um pouco lá, né? Conversou um pouquinho. Olha, 3 anos que nós namoramos. Só fui o dia na casa dele, esse dia do casamento da irmã dele. Nunca fui passear a casa dele. E foi quando fui passear a casa dele, já era casada. Ele ia em casa. Ele em casa, sabe? Aí conversava na porta da sala, depois acabava entrando pra dentro, mas ele sentava numa cadeira, eu sentava na outra cadeira em casa. Meu pai, a luz acesa. Né? Sai na rua? Não, podia sair, tinha festa, tudo, né? Então as meninas falavam assim, ai, essa mão aí nem vai arrumar casamento. Por causa do quê? Porque ela fica assim por dentro de casa, quase não sai, nem casamento ela vai arrumar. E um ficava subiando, cantando, os namorados estão na rua, sabe? E passava, minhas amigas, né? Que nem ficamos amigos, mas eu tinha medo, pensando, né? Ah, acabei de jantar, passou um pouquinho, minha cunhada falou, você quer ir embora? Falei, ah, Marcelo, vamos embora então. Aí fui embora pra casa. E na hora de ir embora, passou um pouquinho, ele chega de casa. Como é que você diz no casamento, teve bom? Beleza, teve bom, muito bom, nossa, bicho. Comemos bem. Se quiser mais, falei, não, tá muito. O fato que você fez já deu pra nós, só se quiser mais, você pode apanhar, mas pra mim já tá bom. Na noite ele foi lá. E ele ia embora, mas 10 horas, hein? 10 horas. Eu tinha que ir embora, não podia ficar mais tarde. Que ele levantava de madrugada. É, que ele levantava de madrugada e também meu pai e minha mãe não ia deixar também. E tinha o poste lá perto de casa, o poste da luz, ele ficava encostado no poste pra escutar, pra ver se quando eu chegava na cozinha, se o pai e a mãe ficavam bravos comigo. Ficava, ele falou assim, ai, foi um dia. Ele pegou, conversamos, né? Ele pegou e saiu. E ficou no poste, eu não sabia, né? Já foi pra cozinha, fechei a porta e fui pra cozinha. Né? Mas sempre assim, sentar na porta da sala, eu tinha uma saia rodada, sabe? Tudo enfeitado com greguinha naquele tempo, greguinha branca, sabe? Saiu na bodeira, roda de carro, sabe? Que eu saio na larga. Eu sentava na porta da sala, forrava com a minha saia pra ele sentar. Ai, meu Deus, que ele lindo. Sentava. Ele sentava em cima da sua saia? Eu dava, né? Forrava a saia, forrava com a saia. Ele, forrava com a saia pra ele sentar, pra não sujar a roupa dele. Deus do céu, hein? É, que ele andava chique, sabe? Nossa, cada festa, pra ele era um par de roupa, era um chapéu com as botinhas arrugadinhas. Ele não usou a bota pra tirar leite, nem botina. Era botinha, as botinhas baixinhas assim, arrugadinhas, sabe? Quando ele usava um pouco no passeio, já ele ponhava no curral pra tirar leite. E já comprava outro lugar. Chapéu, aquele chapéu de pano, aquele chapéu chique, né? Ô, dona Judite, quando a sua mãe e seu pai viram que a senhora ia casar mesmo, eles foram ensinando para a senhora como é que era a vida da mulher casada? Não, ninguém praticou nada. Né? Então é esse que nós paramos no último filme. Ninguém praticou nada. Eu casei, não fiz pergunta de nada e eles também não explicaram nada para mim. Você nem imaginava? Nenhuma amiga conversou com a senhora? Né, conversava com as amigas quando eu morava para lá, né? Para lá, conversar com as amigas, mais velho que eu, né? Conversar com as amigas. Mas aí, mas não explicaram nada. Eu fui se entendendo com queima-lata, que dizer que fala, né? Com queima-lata, mas não tivemos assim. E ele foi uma pessoa que não aborreceu o cunhado, e não aborreceu o sogro, nem sogra, nem pai, nem mãe. Ele pagava pensão pro pai dele. E pagava a mãe para lavar roupa para ele. Ah, é? É. E a roupa dele, aquelas roupas no tempo de tirar leite, no tempo de frio, as camisas de tirar leite, aquelas lãzinhas xadrezadas. Sim. Chique, hein? Pra ele vestir de manhã pra ir pro tirar leite. E, nossa, ele andava chique nas festas, ele andava chique com todas as lemar dele, como ele mesmo, né? Andava muito bem arrumado, que é só dois irmãos homens. Era ele e um mais novo. E aí, né? Aí conversamos, né? Se entendemos, nós dois. Vocês dois se entenderam? Aí, vocês que ele falou, dois conversaram? Que ele falou assim pra mim, assim, olha, eu sou uma pessoa que eu não fui pro bairro. Eu não bebo de alcoólico, minha bebida é água, nem tomar leite em currar, leite com tódio. Então, meu café, eu não tomo café, nunca tomei café na vida. Você não vai ser preciso você passar, levantar fazer passar café pra mim. Falei, nossa, por quê? Falei, por que não? Porque eu não tomo café. Eu tomo leite com tódio. No currar já pego, né? Já pego no tódio, já tiro o leite ali, é o meu café. Bom, falei, tá. Mas daí o que acontece? Como se entender nós dois? Foi aí que nós fomos, né? Casamos um sábado, foi domingo, a minha cunhada, foi na época que vieram Deus e a Igreja São Francisco Xavier. Aí veio os bispos, padre, Deus e a Igreja São Francisco Xavier, e a minha patroa, que é a Dona Judite do Mac, né, o seu Mac, e a minha cunhada, a Dona Judite, que é a nossa patroa, e a patroa da minha cunhada também, que meu cunhado também morava na fazenda, né. Aí, mas meu sogro não, meu sogro morava no São Francisco, na casa dele mesmo. Aí meu cunhado falou assim, olha, eu vou falar pra você, dá pra você ir embora pra minha casa,
Já tinha um casal de crianças, estava na escola. Já tinha um casal, uma menina e um rapaz. Aí o que acontece? Eu tenho que cozinhar lá para minha patroa. Cozinhar faz de semana lá. Ela pediu para cozinhar para ela. E não tem quem cozinhe para casar minhas crianças. E meu marido, você vai lá? Eu falei, tá bom. Ai, menina, fiquei pensando, meu Deus. Agora que eu pensei comigo, a gente não pensava assim, as coisas ruins, sabe? Pensar as coisas boas, que ia tomar responsabilidade pela vida, né? Eu já tinha juízo já, porque eu ajudava minha mãe tudo na casa, eu fazia tudo pra minha mãe na casa, né? Fazia tudo pra minha mãe, né? Aí cuidava meus irmãos, aí, bom, fui pra casa. Meu irmão falou assim, ô Dite, você não tem no que você levar roupa? É uma vergonha, eu sempre ouvi falar. Eu dou essa maleta, minha maleta, pra você carregar sua roupa. Ah, foi essa maleta que tava no parque? Foi ele que deu, meu irmão mais velho. É. Que essa maleta eu comprei pra ir no Aparecido Norte, ele comprou pra ir no Aparecido Norte e morava lá em São Bento. Pra levar roupa, tem aquelas crianças que é mais pequena, né? Que nós não precisava levar. Aí eu levava a roupa que precisava, né? Tinha a tranquinha no meio, a chavinha no meio, uma chavinha assim, no meio assim. Tinha uma chave no meio, aqui no meio, uma chave aqui, outra aqui, a trancada. Aquela chavinha tudo, foi, ninguém abria ela. Ele falou, você leva pra você, a chavinha tá tudo aí. Ela tá nova ainda, meu irmão cuidador, sabe? Ela é mais nova ainda. E é a nova até isso, que é pouco uso, que ele guardou, né? Pra ele. Você leva, eu falei, tá bom, leva. Eu arrumei minhas roupas. Pouca roupa, né? Porque eu tinha roupa assim, mas o meu pai também não tinha condição de tomar, porque eles eram. Mas você não tava casada ainda? Não. Eu já tinha casado, Vim embora pra casa da minha cunhada. Quando levei a maleta. Ô, Dona Judite, quanto tempo que demorou pra nascer o primeiro filho? Olha, eu casei no dia 7 de junho. Ele nasceu no mês de julho. Mês de junho mesmo. Então demorou um ano. É, por aí, um ano. E que ele nasceu dia 16 de junho. Mas é, meu. Do ano seguinte. É. Do ano seguinte. Mas eu tava, daí, sabe, fui pra casa da minha cunhada. Foi aonde eu saí de manhã pra ir pro mangueiro. Eu falei, minha cunhada também conta o casal de criança dela até a semana dela vir, né? Daí a semana dela vindo lá da fazenda, pra ajudar a mulher a cozinhar, fazer comida pros padres, né? Aí eu fui pra casa dela. Aí eu passei. Aí eu fui domingo à noite. Ele falou assim, olha, eu vou ensinar um negócio pra você. Você chega lá na casa de meu pai, dá benção minha mãe, meu pai. Falei, tá bom, dou sim. Cheguei lá, falei, benção, minha sogra, meu sogro. Nossa, menina, mas minha sogra tinha um capricho. Tinha um xodó comigo, mas queria tanto bem eu, meu sogro queria tanto bem eu. Casei, coitado, eles morreram, mas... xodó comigo, tinha muito bem. Mas a senhora casou e já foi cuidar da ajudar? Do casal de nem foi pra sua lua de mel? Não é nada, trabalhar. Lua de mel no mangueiro, velho. Mangueiro. Tomar coisa de vaca e cair. Não fui um passeio de nada. São José dos Campos, eu conheci São José dos Campos, foi quando eu fui com a minha filha, vamos ver, que mora lá, e com essa aqui. Eu conheci um pouco dessa São José dos Campos. Porque os dentes meus foram arrumados aqui em São Francisco Xavier. Né? Veio o dentista aí arrumou meus dentes. Né? E meu dente, quando eu fui para tirar o dente, o dentista nem queria tirar meus dentes. E meus dentes tá tudo bom, sabe? Quando chacoalhar para tirar um dente, o dentista vinha no carro lá de São José, que só precisa arrancar o dente. Né? E vinha dentista também para fazer a dentadura, tudo, né? Quando o dentista chacoalhava a coisa na minha boca, chacoalhava pro miolo da minha cabeça. Meus dentes eram bons, menina. Eu chupava cana. Cana descascava no dente, que as canas grossas cascavam no dente. No dente? Descascava no dente, olha. Ainda tão esganação, né? A coisa também. Tanto que eu gostava de cana, menina, que eu chupava o nó da cana, descascavacava no dente. Tão bom que eram meus dentes. Eu casei, não tinha um dente. E lavava o que dentro do dente, aqui, ó. Vida assim, ó. Ah, isso que é verdade. Não tinha escova, né? Não existia. Acabava de tomar café de manhã, ó, o dente. Mas aí, botar um pouquinho de cinza? Não, mas botar um pouquinho de cinza do fogão, não? Sabão. Sabão. Chegar bem chegadinho. Com sabão assim, de cinza. Ficar branquinho, sabão. Que legal. É, escovava assim, tava bom, né? Aí, foi assim que eu continuei, né? Daí eu pegava, fui. Aí que foi, eu comecei a trabalhar, né? Comecei a trabalhar. Mas daí, fiquei trabalhando, né? No mangueiro. E seu marido, ele era carinhoso com a senhora? Era um homem amoroso, carinhoso? É, pareceu o primeiro filho. Aí as dietas minhas, 8 dietas que eu guardei bem. 8 dietas. Que sempre é um mais 5 anos mais velho que o outro 4 anos, o outro 3 anos. Ah, bastante tempo então. É, né, assim, mas nunca estou eu sair no carro. Eu carregava minhas crianças. Ele respeitava a sua dieta? É, então, respeitava a minha dieta. E também, ele na dieta, ele me cozinhava, sabia cozinhar, fazia tudo. Ele cuidava?
Eu tinha gente, sabe, uns parentes que cozinhavam pra mim. Mas ele pegava o frango, que eu criava muita galinha, sabe? A dieta comi mais pouco, eu comi 39 frango. Tudo comeu caipira. Comeu mais pouco? Comi mais pouco, é 39 era 40 frango. Dias de... 41. 41. 41 dias. Um frango pra cada dia, praticamente, pra cada dia, né? Então ele pegava no puleiro, e apanhava a água quentar, e despenava o frango ali, fazia. 3 horas tava deitado de medo de tomar rassurriada na dieta. A janta ele levava pra mim na cama. Todos esses dias só ficava na cama, não? Não, 3 dias só. Três dias. Aí começava a querer escurecer, né? Ele pegava e levava na cama. Trocava criança. Ele ajudava a trocar criança? Ajudava tudo. Que legal. Carregava. Ele é um homem amoroso. Então, jogava, né? Caindo aí, cansado, chegava do curral, começando a escurecer, né? E daí ia pegar frango, matava, lidava tudo, dava conta pra mim. Gás não existia, com gás. Com a lenha. E ele brincava com os filhos? Hein? Então, e carregava, sabe? Carregava. É, eu tava grandona pra ganhar neném, nunca ele falou pra mim assim: você tá feia, que essa puta barriga vai sair de casa. Não. Carregava isso aí com ele, mesma coisa de ser uma sorteirinha. Mesma coisa de sorteirinha. Ele falava que a senhora tava linda? É, ele falava assim: nossa, tem que sair de casa, vamos sair. E quando eu pude andar a cavalo, eu andava a cavalo, garupa, né? Porque quando eu fiquei grávida mais velho. Andava de lado? Não, nada, perna aberta e perna lá, aberta. Lá cima. É o homem. É porque de lado acho que é até mais perigoso escorregar, cair, deve ser horrível aí, andar de lado. Aí, sabe, eu pegava uma. Eu pegava, quando eu começava a sentir o peso da barriga, antes de eu ficar grávida, eu sortava assim, do que tava aqui, eu ponhava ali assim, sortava em cima. Nossa senhora! Sortava em cima e eu não era magra, não. Mas que galeio, o dia que eu tava, que ele tava em cima. Em pelo, só de cabresto. Ah, é? E pelo? Não tinha nem o estribo não, ali? Não, forrava com nada, tinha umas coisas pra forrar, peleco. A senhora sempre foi uma pessoa corajosa. E aí eu juntava, meu sabe? Meu Deus. Então, eu montava o cavalo. Aí pegava e quando começou a pesar, aí eu já falei, nossa, agora não dá pra me sentar em cima. Vou punhar empanhar numa pedra. Eu encostava o limar numa pedra e pelo pra tocar a vaca de manhã. Chuva, Deus dará. As vacas, bezerro novo, vinha e pousava no rancho, bezerro novo. As velhas ficavam no pasto e eu tinha que buscar. Ele ficava tirando leite da vaca, a última que era da despesa. Eu falei assim, eu vou tocar lá com você. Porque daí ele vinha pra trazer na fazenda, né? Porque ele não dava pé, não. Só andava a cavalo. Ele não dava pé, não. Não gostava de andar a pé. A cavalo. Aí eu pegava, né? Aí começou a pesar minha barriga pro meu filho. Começou a pesar. Aí eu catava o barranquinho maior que tinha da estrada. O caminho que eu ia junto à vaca. Pra maior, dar altura, né? Trepava no barranco, ficava em pé no barranco e com a mão no lombo da égua. Só pegar na crina, né, dela? Pegava na crina e a outra mão do cabeça e outra na crina. É. Aí a criança saía, eu brecando ela, só de cabelo, brecando ela. Ah, aí ela montava ali. E daí foi junto à vaca. Aí pegava, chegava com as vacas, de cima eu sortava embaixo, a piada. Não precisava ele cuidar meu, mas eu sortava embaixo. As vacas estavam aí. Aí ele tirava o leite e me fazia entregar. Né? A senhora nunca perdeu o filho? Hã? Nunca perdeu? Graças a Deus, não. Tá tudo os 8 aí, graças a Deus. Mesmo fazendo tudo esse serviço ensaiado. Desde o começo, contar pra vocês, até o caçula meu, vai que tá com 36 anos, vai fazer 36 anos. 36, vai. Nunca, sempre banho em mangueira, ó. Nunca, graças a Deus. A mulher que a gente tinha dito que morava perto de casa, falava pra mim, quando eu fiquei açúcar, que eu fiquei grávida, falou assim, seu filho vai nascer morto. E por nada. Por que, Dolcinhano? O jeito que você faz, menino, você aprende essas vacas horríveis aí, judiando de você aí. Pai, não tem perigo, eu preciso. Eu punhava o bardo escorregava. O bardo escorregava na minha barriga, eu dava um chupão na barriga. Cabia, né? E eu firmava ali, ó. O bardo de 10 litros de ramão de leite. Punhava no latão. Um dia eu falei pra mim assim, escuta aqui, o leite seu tá mais sujo que o meu. Tá limpinho o seu, tá meio sujo. Falei, eu fiquei quieto, não falei nada, sabe? O pano era de pano, hoje é quadeira, né? Era de pano, pegava o saquinho na fazenda. Aí eu peguei, o que aconteceu? Eu peguei, não tem nada, não falo nada, não. Sabe, que eu não respondi, sabe? Eu tinha assim, modo de dizer assim, eu tinha medo de responder e não dar certo, né? Foi pessoa assim, foi assim. Aí o que acontece? Outro dia eu trazia outro pano, que era um saco dava 2 paninhos. Outro pano, e era 2 latão de 50 litros cada. Eu chegava e não falava nada, não. Pegava, arrava o pano na boca do latão, tirava o leite ali. Quando o pano dele estava empurrando esse cume do latão dele, meu também já estava empurrando. Ele tirava 50 litros, eu tirava 50. Junto. E daí ele vinha pra fazer entregar o leite e falava assim, 11 horas você vai apertar a vaca. 11 horas. Você vai lá no brejo cortar pra mim taboa, pra tampar a boca do latão, pra não vazar leite na estrada que o burro troteia. E eu não sei que hora que eu vou vir de lá. A mulher pediu pra fazer queijo. Não, tá bom. Ele levou um despertadorzinho, sabe? Despertadorzinho.
Mas de manhã eu saio com a canudo taquara aceso pra estrada, iluminando a estrada que tava escuro. Chegava no mangueiro, soltava um bezerro, o bezerro ficava andando por dentro do banco do mangueiro, porque a mãe deles não tava andando no pasto. Aí eu tinha que segurava pra orelha, pro pescoço, e levava a fechar de novo, aonde eles estavam no condinho. Aí eu pegava e falava assim, é o seguinte, tá bom. Põe a lojinha despertada, 11 horas certinho eu vim. O mangueiro tinha quando aqui. Daqui na. Mais longe um pouquinho da casa da Francisca. Né? Aí nos conheceu e ia lá no Taboá, no Brejo. Aí peguei a fazer esteira de Taboá. Veio no meu pensamento, esteira de Taboá. Aí eu lá pegava Taboá, e ainda estava começando a escurecer, ia lá no mangueiro levar Taboá lá primeiro. A água para o joelho. Vai pro joelho, no Brejo, para cortar Taboá. Esperando o neném, mais velho, esperando o neném. Nossa. Aí o que acontecia? Pegava Taboá, levava no mangueiro, deixava em cima lá. Aí outro dia estava certinho, tá bom, lá. E voltava para casa, né? Cortava a vaca. Tinha umas grades de bezerro, de ripo, que era dos bezerros novos, né? Então eles cagavam ali, mijavam, que era lameirão, né? Eu erguia a grade pesada, encostada de um lado, a outra grade encostada do outro lado, e rapava limpinho. Para chegar tarde, ele tá limpinho aí, né? Chegava tarde, tava ali, cortava lá, já tava tudo limpinho, né? O que eu pude fazer, eu fiz. Caramba! E daí chegava a CPI. Então eu tocava a vaca, né? Para tirar o leite. Aí ele falava assim, agora eu vou fazer cerca. Eu vou fazer cerca, tá bom, né, vai. Só que tem que cozinhar, fazer o feijão, né, à noite um pouquinho, com o dono de ferro, e deixava certinho, né, coisa. Aí deixava e falou assim, tá, agora eu vou fazer cerca, eu vou lá apartar a vaca, enquanto eu vou lá apartar a vaca, você for almoço, faço. Então você for almoço, não é almoço, nem vai. Já vinha com as ferramentas tudo, coisa de carame, coisa de dente de carame, martelo, troqueise, né, prego de pregar o arame, levava rolo de arame no limar, amarrado no limar, assim, na cangaia do limar. E você pagava até umas horas da tarde. Chegava à tarde, agora fechava o bezerro, né? Agora fazer o bezerro mamar. Eu fui fazer o bezerro, fui amarrar a vaca para tirar o leite da vaca, esgotar a vaca. E a vaca me arcou, me caiu por cima de mim e pisou em mim. Ai, meu Deus. Pisou no pé, na perna? Por cima da minha perna, assim. Ela ficou deitada na minha perna, ela estava amarrada, não tinha que levantar. Passou naquela, eu falei, eita. E sempre meu pai, né? Sempre a gente tinha pensão, minha mãe tinha pensão da cangada, porque eu não era assim da cangada, né? Mas aí gostei, sabe, menino? Nossa, adorava. Aí comecei a adorar o serviço. Comecei a adorar. Aí desde o mais velho até o caçula meu, trabalhei no curral, tinha leite. Isso que eu ia perguntar, os seus filhos ajudavam então? Hã? Seus filhos ajudavam? Quando eu morei aqui, não, morei um ano aqui no Souza. A mãe dela ajudava, porque ele era rapaz novo, ele ajudava também. Mas só que tem uma coisa, eu enfrentei, menina, enfrentei. Eu saía de manhã, já ia junto com ele. E ele não ia sem eu também, eu tinha que eu ir junto com ele. E daí tiramos a leite. Tirava o leite, trazia por dentro da fazenda, né? Aí ele pegava, tocando a vida, né? Tocando a vida. Aí depois, mudamos cá embaixo aqui, em frente à UPA ali, cá embaixo ali. Aí mudamos ali. Mas quando eu ganhei o meu filho mais velho, pra mim, guardei a dieta, eu guardava a dieta. Com 53 dias, dele, eu já fui pro curral. 53 dias. Caramba. É, 53 dias. E a senhora parava de trabalhar, assim, uns dias antes de ganhar, não? O nenê? Uhum. A senhora parava de trabalhar? Ah, o dia que eu vim no tamboeiro cortar taboa, e vim no mangueiro pra e vim pra tavaca, tinha dor ruim na barriga. Falei, cara, o que será que eu tô doendo na minha barriga? Uma dor ruim na barriga, uma dor tão entojada. Falei, nossa. E eu não tinha almoçado ainda, a almoço tava pronto, né? E ele tinha ido pra fazenda. Ele chegou 2 horas, chegava 2 horas pra almoçar. Aí, né, fui lá, falei, vamos tomar água, partei a vaga, vamos tomar água, já tá boa, né? Fui tomar água, já tá boa, tava, não sei. Aí peguei, fui lá levar a boa lá, quando eu cortei, dor na barriga, dor na barriga, dor na barriga. Cheguei em casa, já se conheceu e veio fechar os vizinhos. Falei, nossa, mas tô com a dor tão entojada na barriga. Nem sabia o que que era. Né? Primeiro filho, primeiro, né? Ninguém explicou nada pra gente, né? Pensei. Cheguei em casa, quando eu falei pra ele que eu tava ficando ruim, aí ele chamou essa mulher, entendida. Chamou essa mulher, eu tinha acabado de chegar do curral. A mulher quando chegou, o neném já tava aqui assim, já, ó. Eu tinha ido no mangueiro lá fechar... Além de tudo, a senhora tava aguentando a dor, trabalhando. E trabalhando. E foi bom pra mim, menina. E foi bom pra mim. Que escorregou a face. Daí pegou, aí atendido chegou, né? Eu falei assim, nossa, ela chamava Sinhana. Eu falei assim, nossa. Foi no instantinho, a menina nasceu. Aí o companheiro empacou um pouco. Aquele resto também empacou um pouco, que fala, né? Aí ela falou assim, olha, tem
uma pessoa lá em São Xavier, eu não esqueço, São Zé Nogueira. Ele é muito bom e fala simpatia, instantinho ela fica boa. Vieram chamar o homem, ela. O dia pegou a mão do cavalo e veio chamar o homem. Aqui no São Xavier, na mora da fazendinha. Aí veio chamar o homem. O homem pegou, foi lá. Eu lembro, sabe, que o homem punha um chapéu de baixo pra cima na minha cabeça. Um chapéu de baixo pra cima. Menina, na hora fiquei boa. Na hora fiquei boa. Aí essa mulher também cuidou muito de mim também, sabe? Ela veio pra comadre, né? Levei a filha dela, que eu vim dela pra batizar ele, que é o mais velho, que hoje tá com... Zé? Né? 60 anos. 60 anos. Morre São Zé. Feliz, guardei a dieta também, mas na dieta eu tive cuidado, sabe? Nossa, eu tenho muito cuidado na dieta. Eu só comia frango, não comia outra comida. E cedo, logo cedo, eu tava jantando. Ele levava, eu tenho um tigelãozinho aí guardado, ele levava caldinha, farinha de bujola ainda. Pegava a farinha, ponhava no tigelãozinho, ponhava o tigelãozinho ali, ponhava o cardo no tigelãozinho. Quer ver que eu tenho um tigelãozinho ali? Vou perguntar pra vocês. Eles chamam isso de pirão de parida? Hã? Chamam essa comida de pirão de parida? Então, menina, daí tá... Aqui, ó. É lindo, não? A senhora guardou pra vida inteira. Aqui, ó. Esse aqui, o primeiro carro de frango que eu comi na dieta era com ele. Ah, ele é lindo! Aí, ele ponhava o farinha. Tá perfeitinho, a senhora ele guardou só, a vida inteira. Tem só um quebradinho aqui, ó. Ele ponhava farinha de mujola ali, só comia farinha de mujola dieta, só de mujola. Ele ponhava farinha ali, ponhava o cardo do frango fervendo aqui, e mexia com ela, cozinhava aquele mingau dentro ali. Ali ele levava pra mim, volta de alonso aqui, parrinha do meio de caldo, só de, cozido só de frango. E o prato, ele ponhava os frangos, o prato de frango. Mas a moela do frango eu não comia, o pé não comia, o corancheu não comia. E pacoeira não comia. Mas não comia porque a senhora não gostava ou porque não podia? Não podia comer. Ah, não podia. Não podia comer. Aí eu comia aqueles pedaços, bom, coxa, subcoxa, o jogo, peito, né? Eita! Mas a senhora comia o frango sozinha ou repartia com ele? Repartia no meio, porque nesse tempo, né, nós dois repartia no meio, né? Porque ele é uma pessoa que a carne pra ele é só de paca e carne de porco. Paca e porco? E carne de vaca nunca ele comeu. Nem o frango. Mortadela ele não comia, sardinha ele não comia. Nada que era de lata, você falou, né? Nada enlatado ele não comia, nada enlatado. Certo. Carne de vaca também não. Carne de vaca não, é desse jeito. E ponhava o pedaço de frango ali, botava limpo, só botava os ossinhos no prato. Ah, é uma delícia, mais lá. Tá sentindo não. Gosto, até. Nossa, isso é uma delícia. Eu falava, tem mais lá, mas eu falei, você pode comer também, porque conta aí. Aí falava assim, aí pegava, né? E cuidou muito bem de mim na dieta. Eu tinha os passou meus pais. Era só vocês dois na vida, assim, um cuidando do outro. Um cuidando do outro. A vida inteira foi assim. Porque eu não levei, assim, vamos dizer assim, né? Graças a Deus, eu não levei filho pra ele cuidar, né? Sim. E ele também não levou filho também. Tá? Mas era, nós fomos ler dois, vamos se virar. Tá? E daí guardei minhas dietas assim. Mas, olha, vou dizer pra você. Esse rapaz, quando ele nasceu, a atendida falou assim, olha, se tivesse uma balança, ia pesar. E pesa 5 quilos. Nossa, grande. José Francisco. Mandei José grande, Francisco. A senhora é pequenininha. É, então. E aí eu chegava na gravidez, ia comprar aqueles panos pra fazer vestido pra mim, mandava a costura fazer pra mim, aqueles vestidos soltos, assim. Né? Aí mandava ela fazer dois vestidos, um de uma cor, outro do outro, né? E eu vestia essa primeira de casa, sabe? Ele que mandava fazer? Ele mandava fazer. Ele comprava o pano e mandava a costura fazer certinho, pra me usar, pra me sair... E festa, era uma tarde que dá pra sair, né? Aí já saía junto. Aí começou a aparecer os outros filhos. Então, um andava na garupa, o outro na frente com ele no arreio. E tinha já grandinho, que não era o José, que era grandinho, e andando. E aí reza, tudo e saía junto, sabe? Já junto. Mas aí o que acontece? Tinha que ir lá, o pai dele tinha que vir aí na casa do pai dele ser pra tarde. Se eu não fosse na casa do pai dele à tarde, aí o pai dele outro dia, o real cavalinho, ele era trabalhador, sabe, meu sogro. Ele chegava em casa e falou assim, comadre, fiquei um pouco mal, com o padre, né? Que levei amanhã a minha sogra para a madrinha, o filho não mais velho, não, da minha filha. Aí eu falo assim, por que não foi lá em casa hoje? Eu vim aqui te ver, porque fiquei pensando que vocês não foram em casa hoje. Eu falei, né? Fiquei mostrando, ele chegou cansado lá do mangueiro, foi preciso no mato buscar lenha para fazer comida, para passar tudo. Depois disso, aí veio a mais velha. A mais velha é 5 anos mais nova do que o mais velho. Aí veio a menina. E eu estive na roça. O José, na casa, o José, a Dorinha, a Judite, a Edna,
Tudo em casa. Tudo em casa. Nunca foi no hospital. Não, nunca foi no hospital. Ô, dona Judite, eu acho que a gente já conversou bastante hoje, ó. O horário lá, ó, já é quase meio-dia. Você quer almoçar? Não arruma almoço pra nós? Gente. Não, nós não, temos, a gente temos tem que. Tem compromisso hoje, é. Então. E minha filha ainda ficou lá. Aí, casa. Né? Aí. Então eu queria saber da senhora, se a senhora quer continuar essa conversa, se tem mais história. E aí a gente volta outro dia. Mas eu queria saber que ponto que nós vamos retomar nessa conversa aqui. Daquele dia ficou parado, o senhor? Não, mas já, a senhora já emendou, porque... Emendei, né? A conversa era assim, o dia que então. A senhora casou e como é que foi, né? Pra, é, a história. Expliquei, né? Explicou. Expliquei. Aí eu quero saber se tem mais alguma parte que a senhora quer contar da sua vida. Ficou alguma coisa sem falar? Ah, podia fazer os planos agora pro futuro. Porque ela tá em sonhos, né, dona Judite? Ela tem sonhos, ela tem planos, ai, cheio de os alegria. Os planos é tatuagem, né? Tatuagem, namorado, ah, um Deus. Companheiro pra vida. É, mas é assim, né? Eu fiz um passeio, né? Assim, um prazer, sabe? Pode dizer assim. Eu acho que eu tô assim, sei lá, será que eu tô errada? Porque eu penso assim. Pela idade da gente, a gente assim, tem um companheiro, mas só que tem assim, muita idade não, porque da idade a gente já é, né? Muita idade não. Mas queria assim, chegava um domingo, ai, vamos passear, apanhava o dinheiro na bolsa, vamos passear. Tá? Aí hoje nós não vamos fazer comida aqui, vamos almoçar no restaurante? Né? Você concordar, vamos almoçar no restaurante? Na ida pra casa, vamos levar um frango assado pra nós jantar? Levar. Vai tardia, vamos passear. Você vai posar, você vai voltar, você vai trabalhar. Eu já não é que eu vou trabalhar. Mas apesar que é coisa, né? Ainda tenho assim, vamos dizer assim, atenção, assim, de quanto que eu fiz isso aí, sabe? Quando for tomar um banho, eu pegar, levar ela, chegar do serviço. Já fui assim. Um beijo, um abraço, que eu fiz isso aí. Tem que usar só e fazer de novo. Como que pode? Pode, ué. Pode, que sim. Que bom que a senhora quer ainda. Isso, né? É maravilhoso. Quer dizer que a senhora isso tá é viva. Vida. Isso é vida. E fazer, chegou, serviço, tá, ó. Mais um banho, tá. Chinelo, ó. Um bermuda, desculpa falar, uma cueca, uma toalha. E assim, um shampoozinho pra lavar o cabelo. Uma toalha chegou ao corpo e outra toalhinha pra chegar ao cabelo. Né? Aí, chuga o cabelo, toma um banho. Agora, se é cedo, vou passar um café, uma mistura. Dá um pulinho no bar lá, sei onde a gente vai morar, se é na roça, se é em lugar perto de bar. Aí já tá uma mistura pra tomar com café, né? Confessa se é de amanhã, se é à noite, né? Vamos sentar no sofá, arrebenta uma pipoca, vamos comer uma pipoca. Vamos assistir uma missa, né? Vamos assistir uma reza. Né? Eu tenho assim, sabe, eu tenho esse prazer, eu tive, eu não fui passeado, mulher, eu não fui assim de passear, só trabalhei, agora eu queria assim, passear um pouco, sabe? Um companheiro para viver o lado bom da vida, os passeios, a companhia. Companhia, chegar de almoçar, ter uma companhia para almoçar com a gente. Bater, né? Papo, dar risada, bater papo, dar contar risada, as coisas um para o outro. Contar as coisas, né? Contar um para o outro, e conta a parte dele, eu conto a parte da minha. Isso! Né? E assim vamos levando, né? Mas só que tem uma coisa, e eu fico pensando, né? Mas depois eu deito na cama. Nossa, que você demora me dormir. Eu falei, nossa, eu pensei, falei, mas não vou te esquecer de nada, vou continuar. Isso mesmo. É verdade? Isso. Tem que continuar. Isso. A alegria minha, eu gosto muito alegre, mas quando se eu fico triste, se eu ficar sem ninguém pra conversar, eu fico triste. Tem dica aqui, eu fico sozinha. Sorte que essa aí tem dica aqui, tem dica tá aí. Mas se lá um dia mudar, não posso segurar, né? Mas eu fico sozinha. E a senhora não conversa sozinha? Conversa sozinha, não? Eu? É. Não. Com a boneca, com o cachorro, não? Não. Não, não. Tem que ter uma pessoa. Tem uma pessoa, não, com a pessoa tem mesmo. Tem que ser com a pessoa mesmo. Um pezinho pra encostar no da gente, né? Cobertorzinho de orelha. Mas o dono Judite... A gente dormindo no canto, dormindo na dele. Já tem já no meio do quarto. Dorme, tá cada um dando na beira. Isso. Cada um dando na beira, tá lá pra ver. O Chico gosta de dormir no canto, eu gosto de dormir na beira. É porque ela já fica mais perto do banheiro. Então eu tenho esse pensamento, assim, agora não sei, né? Vamos ver, né?
Porque meus irmãos ligam pra mim, eles falam comigo, Judite, você já casou? Você já casou? Eu não. Você não tem namorado? Vamos namorar no local? Vamos companheiro pra você. O teu irmão que mora no Colonial. Sempre ele liga pra mim. Ele fala, tu mora em São José, sabe? Vai aparecer esse namorado. Então ele fala assim, você não casou? Você não quer casar? Por que disso? Por que você não pode casar? Imagina, já faz quantos anos você vai estar sozinha? Você fica pensando só coisa que não presta. Tem que pensar as coisas bom. É uma pessoa... Quem foi feliz num casamento, quer casar de novo e quer ser feliz de novo. Pois é. Então, ué. Só quer continuar sendo feliz, vai vir esse companheiro. Mas tem que dar uma saidinha, né? No bailinho, nas festas, né? Esse companheiro vai ver ela pelo vídeo. Bom, ela a mensagem, vai junto com ele. A mensagem já foi dada. O recado já tá aí. Muita gente vai ver, né? Aí eles vão conversar comigo. Posso dar seu número, telefone? Ô, Érica, aí você faz a triagem, né? É. Pra ver se é uma pessoa direita, né? E se aparecer mesmo, chama a gente aqui, que eu quero ver. Então eu falei assim, eu penso assim, né? Falo pro meu filho mesmo. Aparecer. Aí eu tenho uma pessoa pra assim, pra, sabe? Pra comandar, assim, sabe? Mandar na gente, né? Pra comandar na gente. Se bom tá lugar, vamos. E eu também sei que a gente não pode mandar muito o marido, porque é meio chato, né? E explicar alguma coisa, agora se não for preciso explicar também, vamos tocando a vida, né? Mas só que tem uma coisa, ele diz assim, hoje eu tenho minhas coisas, você bebê, eu tenho minhas coisas, eu falei assim, se os meus mal vai receber, eu comprei geladeira, eu comprei esse armário, eu comprei televisão, eu comprei fogão, eu comprei tanquinho, tem tudo, tem dois beliches no quarto aí, faz tempo que eu comprei. Os móveis da casa, que é tudo meu, que eu comprei com meu dinheirinho, comprei e paguei certinho. Tenho meus, bastante carçado, eu saí de casa, se eu quiser sair, não estou dizendo que estou contando para vocês. Eu falei, se eu arrumar uma pessoa para morar com a gente, ele não precisa trazer um garfo. Tem de tudo. Tem roupa de cama, guarda-roupa, tem roupa de cama, tem tudo. Meu guarda-roupa. Mas o que a senhora queria mesmo é a senhora ir morar na casa dele. A senhora achava mais gostoso. É, porque se não der certo, ela sai correndo e volta para dela. É, mas se ele estiver aqui, fica mais difícil. A senhora achava mais gostoso, ia ser mais gostoso se a senhora fosse morar na casa dele. Porque às vezes aqui na casa também. Bom, a gente está conversando assim, né? Deus abençoe a conversa da gente. Sim, amém. Porque eu sou religiosa, sabe, dentro da minha voz, eu sou religiosa. Eu gosto de uma missa, de uma reza, né? Mas só que tem uma coisa. Mas então, eu vejo que as pessoas na hora da missa, a pessoa assistindo missa, casal, sentadinho, né? Então, eu falo assim, nossa, por que não guarda um tempo assim pra mim também? De voltar. Não, não precisa voltar no tempo. Nesse tempo a senhora vai encontrar seu companheiro. Ai, que deu uma benção, obrigada. Vai sim. Então, vai, daí sim. Eu fico pensando assim. Falei, não precisa ser assim, acima de idade. E tem que ser assim, uma pessoa. Sem vício, né? Se a pessoa tomar uma pinga, ou você enfrentar bar. Não, sem aí vício. Não, é. Sem vício. Não. Sem vício, porque a senhora não tem vício nenhum. Torto e alegre igual a senhora. É uma pessoa alegre e torto corpo assim, meio novo, né? Espírito jovem. Espiritual, trabalhador. Que gosta de passear. Porque já provavelmente já está aposentado, né? Tem aposentadoria. Mas que gosta de passear, que gosta de ir na missa. Que então, gosta de assistir um filme, vai em São José um dia no cinema, comer uma pipoca. É, vai conversar, né? E daí, dizer que negócio, a gente tem que se entender que não é como a vida que a gente tinha de sortiria. Não. Mudar de vida, né? Tempo. Mudar de vida, mas assim, como se for comecei a manter uma pessoa que bebe, ficar dando trabalho. Não, isso não. A senhora nem vai atrair ninguém assim. Não. Tem que ser alguém como assim, a senhora. Uma pessoa assim, ser meio novato que... Novato. Novato. Porque pra minha idadinha já nasceu, né? Sorridente, mas, igual a senhora. É, sorridente e também a coisa também. Que daí não vou deixar faltar as coisas, né? Aí chega tardia, vamos no mercado pra fazer uma compra, né? Quer comprar alguma coisa na loja? Se, que coisa, eu te ajudo, né? Fazer coisa boa junto, né? É, ver sabe junto. Que a coisa assim, tudo unida, né? Unida, é, né? Isso. Assim, uma pessoa que seja ser unida, né, com a gente. Mas até algum dos meus filhos não concordam, não, né? Mas eles já estão bem crescidinhos, né? É, então já cada um já tem que ter, já tem sua vida. Cada um cuida da sua vida. Fala pra eles assim, olha aqui, meu filho, vocês não precisam, vocês não mandam em mim, não. Quem manda em mim sou eu mesmo. Isso mesmo. Quem mandava em mim não tem mais, que é meus pais. Mas agora quem manda em mim sou eu mesmo. Mas só que tem que eu fiquei muito triste na época, né? Que eu perdi ele, meu marido, fiquei muito triste. Falei, mas agora tá voltando alegria. Pra mim tá bom, tem que estar conversando, rindo, cantando, subiando e rindo. Então vamos cantar uma música pra terminar?
senhora consegue cantar? Ai, meu Deus, eu não sei cantar, é agora. Também. Eu tinha pedido pra senhora, eu tô lembrando. Ai, agora, né? Que era pra decorar Deus. Alguma, né? Canta que a senhora gosta da Judite, lá do beijinho na janela. Ah. É, mas esquece. Consegue? Vai esquecer? Como que vai. É? Um pedacinho só, um pedacinho. Ah, um beijinho doce, foi ele quem trouxe. Abraço apertado, suspiro drobado, que o amor sem fim. E beijinho doce que ele tem. Depois que eu beijei ele, nunca mais amei ninguém. E beijinho doce foi ele quem trouxe de longe pra mim. Abraço apertado, suspiro drobado, que o amor sem fim. Vai chegar o beijinho muito doce. Bem. Beijinho vai doce. Vai chegar. Ai. Vamos dar um abraço nela? Vamos. Ah, deixa eu abraçar minha querida linda. Ai, meu Deus. Deus do céu. Quanta beleza. É. Quanta beleza. Vai encontrar. É que a bota do Tunico tão bonito, né? É que fala assim... Aqui, ah, como é que fala? Do Tunico é... Do Tunico? Ah, do Tunico, escuta, eu esqueço, menina. A gente, é aquela outra que a senhora gosta, que canta aí no radinho da senhora, que a senhora sempre canta, que o rapaz é, fica na janela. É. Viu? É, versinho. Coitadinha dela, nem de casa não sai, fica na janela, canta... Beijinho quando passa um rapaz. É, cuidadinha dela, nem de casa não sai, fica na janela jogando beijinho quando passa um rapaz. E tem do, né, do pai e a mãe, isso eu esqueço, menino. Ah, do rapaz a senhora lembra, né? É, o rapaz eu lembro, né? É, o rapaz eu lembro. Mas, é... Dona Judite, obrigado de novo. Ai, tudo de bom. Eu não sei quantos vídeos a gente já fez, mas cada vez que eu venho aqui eu saio mais feliz, viu? Será que Deus... Vamos ver que jeito que deu esse de hoje, né? Será que Deus... Vai dar bom. Vai ficar maravilhoso. Vai dar muito legal, vai dar muito legal. A senhora vai ver logo, logo. Vai ver logo, logo. Aí eu vou trazer o pendrive e a senhora vai assistir. Posso dar um beijinho na senhora? Mas pode. Um no senhor também, por favor. Ai, agora, meu Deus. Agora, ai, felicidade de Judite receber um casal de gente aqui, deixou eu muito alegre, muito feliz. Gente bonita atrás, gente bonita. Gente bonita, uma amiga bonita, alegre, conversadeira, nunca veio na minha casa, primeira vez que veio hoje. Ai, que vou querer que ela venha logo na minha casa. Ele e ela, nome dela é... Adriano. Adriano, nome dele é... Chico Abelha. Chico Abelha, nossa, que uma beleza, um casal de gente bom, nossa... Que eu recebi muito alegre e contente, porque sou gente fina, gente boa, comeu panetone aqui comigo, tomou meu cafezinho. Delicioso. Delicioso. E ela muito alegre, nossa, tudo, casar gente, muito, pra mim, casar gente santo, que Deus abençoe. Amém. Todo dia e toda hora, Nossa Senhora passa na frente. Amém. Nesse casal de gente, que tudo corra bem pra eles. E um feliz Natal pra esse casal de gente. Oh, amém. Tudo de bom pra esse casal de gente. Que vai dar tudo certo, casar juntinho. Nós já ganhamos o presente de Natal aqui, ó. Nosso presente. Não, nosso grande presente vai ser chegar aqui e conhecer o namorado. Ah, vai chegar o namorado. Da onde será que vai ser esse? Será que vai vir de muito longe? Vai ser abençoado. Não sei de onde vai vir, mas vai ser abençoado. Ai, Deus é pai. Deus, Deus é pai. Vai ser maravilhoso. Se acontecer isso aí... O que acontecer? Em Deus. Do namorado. Que para ser um namorado para mim, se para ser um milagre de Deus... Aí eu vou trazer vocês para almoçar junto aqui comigo. Ah, nós eu queremos quero, vir na festa, quero. Lógico. É, lógico. Eu quero. Pode. Pra nós cantar. Oficializar e casar, o namoro, o namoro oficial. Ai, meu Deus do céu. Eu vou fazer uma promessa, que eu pago o almoço, então. Ai, meu Deus. Eu pago o almoço com as bebidas e tudo. Ai, que lindo! Ai, meu Deus! E a sobremesa. Do céu. Ai, meu Deus, eu vou. E a sobremesa também.
Já tá acontecendo, ah, já tá acontecendo. Eita, bem, já, é, já é. Deus já abençoou. Ai, meu Deus, só podia passar a frente. Ó, oh, o namorado pode vir, pode, viu? Pode já se tomar as providências. Mas daquele jeito, maravilhoso, mas né? Mas como é que eu vou arrumar esse namorado? Ele vai procurar a senhora. Ô, Dona Judite, isso aqui vai pro mundo inteiro. Isso aqui anda o mundo. O seu primeiro marido não procurou a senhora? Procurou. Pois esse vai procurar também. Então, esse vai procurar também.